Boa noite galera, tudo bem com vocês? O tão esperado chegou, aqui estamos nós. Nos juntamos ali em meados de fevereiro, né Ariane? Ariane, Arizinha. <laughs> a porrada vem antes de fora. Uma ideia que começou por quatro cabeças loucas num, numa sala de estudo de área de comunicação em que sairia esse podcast. E esse nosso filho está saindo. Do ventre que não é de Ariane, que pariu na estante. Precisa! <laughs> Mas estamos aqui. Boa noite, Ariane, tudo bem com você? Como é que você tá? E o coração? Meu... Feliz. Pessoa feliz. que consegue colocar dois filhos no, no mundo, no um mesmo ano, ano, ano só, em questão de dois meses, tem que estar tá feliz, tem que estar tá orgulhosa, né? Com certeza. Estou muito orgulhosa, inclusive, porque a gente projetou. E agora a gente tá fazendo, às vezes parece demagogia, mas a gente tá realizando um sonho. Com certeza. A gente sonhou, projetou fazer esse podcast. A ideia era essa. A ideia sempre foi com o nosso convidado, inclusive, né? Desde o começo. Faz parte do nosso, do nosso filho. Tá então, na família mesmo. Estamos felizes, né? Tamo aí. Pois então, as, as quatro mentes chamam-se Ricardo Oliveira, o vulgo eu. Arizinha Souza, que ela disse que não é RG, tá? Arizinha, Por favor. Tá? Não é Arizinha. Frederico Necto, nosso diretor de fotografia sensacional. E André Soares, o melhor humorista da Bahia. Depois ganhamos a quinta Elementa, Lucinéia. Depois na a gente ganhou um ele meio Elemento, que foi Dara. E Darinha, que tá Pronto. em casa, abastecida com leite materno guardado. Daqui de a, tomou pouco, daqui a pouco a gente vai pra casa, né? <laughs> Se não... Mas então, galera, estamos aqui para lhe chamar para falar da história dele. Pense no cara. Eu, eu sou suspeito a falar porque é um amigo pessoal, tá bom? Mas graças a Deus ele fala bem a língua, ele tá no, do jeito, no DNA desse programa. O ar de fora é minha. O nome da fera é Diego Higino. Seja bem-vindo, meu amigo. Muito obrigado por dar essa chance e essa vez a gente. E, e me diz aí como é que você tá, tudo bom? Primeiramente, boa noite a todos. É Prazer, prazer todo meu aqui. A gente já vem conversando sobre isso há muito tempo. Essa ideia que, você, que esse convite já foi feito há muito tempo e hoje eu tô, tô muito feliz de estar aqui mesmo. E é isso: resenha, futebol. Vamos dar risada e vamos, vamos contar nossa história aí. É, esse é o DNA do programa, né? Mas antes de tudo, antes da gente entrar na história de Diego, que é a melhor coisa que tem nessa mesa, tirando outras coisas. É... Vale frisar que na minha caneca é água, tá gente? A mãe é água <laughs> Só na dela que é água Fazer de Adelson Carvalho A minha vai ter que descobrir ainda <laughs> Já pode abrir votação aí nos Vamos, vamos falar dos nossos apoiadores, né Ari? É bom, é bom A galera é bom. que ajuda a pagar a conta, que é bom, fortaleceu, chegou junto A gente, a gente junto. sonha, mas a gente precisa que as pessoas carreguem a gente Pois. Você começa, você começa. Você quer falar logo das nossas canecas para poder contar a história Vamos, das canecas? Sim, sim, Gil. Porque, né? Apesar amigo. do programa ser é de fora é minha. Entrou na mesa. Tá no nosso baba. Tá no nosso baba de fora é nossa. Exato, virou coletivo. virou um time. Então, tem que agradecer, inclusive, nosso patrocinador que fez a caneca do jeito que a gente queria, com toda a nossa história. Isso, Gil da Imagina Arte, irmão. Muito obrigado de coração, Fortaleceu o grandão. Vamos marcar um desafio no Fute Mesa, ver se eu levo o Diego, viu? Eu não sei jogar bola e a dupla eu pego logo pra equilibrar. Que eu tô ligado que você faz aí o Futi mesa. Você já tem a malícia, você diz que não sabe, mas você quer me pegar na cocó. Vai ter isso também. E vamos falar do 1931, nosso amigo Luan. Nosso amigo Putz, Luan, que, que fica... por sinal eu sou subpresidente da, da página, né? Tá Tenho... que falar de mim também, na é licença. Claro, meu amor. Não se investe onde não se conhece. Então, tá lá, 1931. É uma página que fala sobre o Bahia, óbvio, e tem um material exclusivo, apesar de ser, é, parecer, né, que nosso coleguinha ali está surtando, <laughs> porque é do Bahia, apesar de parecer. Três, é do Bahia. É, três coleguinhas, vitórias que ficam ali sofrendo, nada posso fazer por vocês. Quem quiser conhecer mais o material W131 só acessar o Instagram. Tá, sim. Muitas camisas, muito material bom. Vocês podem ver aqui na nossa mesa. Bom, né? Já ganhei um meio garantia de final do ano com o um nominho de pai a 7, que não foi para a Copa de Cristiano Ronaldo, mas enfim, vamos não seguir, né? Essa Copa o, o, pelo Ricardo, amor de Ricardo, Deus. Antes de você entrar, eu queria continuar a fazer um, uma proposta aqui, uma solidariedade rubro-negra. Sim. Pessoal, sim. você que é rubro negro igual a mim e não ficou contente com essa exposição total? entendeu? Do rival aqui, quiser ajudar <laughs> Quiser fazer uma presença Venha que vai ser bem-vindo Porque aqui não é programa de time um ou outro não Exato, exato E não precisa ser só... só do Vitória não Quem quiser é dos outros times é. O, o Atlético de Alagoinhas que está vindo agora com toda a força O Ipiranga, no e... o Ipiranga que tá Quem voltando, quiser aparecer Itabu, né? aí é só falar viu? Todo mundo muito bem-vindo Sempre, sempre, quem fortalece é fortalecido Tem espaço na mesa para todo mundo Não precisa ter o nome então, de Bet que fortalece mas é isso. Nossas canecas do amigo Gil aqui, Gil. Vamos marcar, viu? Fute mesa sem, sem Baratino. E vai rolar as fotos também, que você tá na correria aí, final de ano. Muita, muita formatura, hein, pai? Deve Se duvidar, não tá nem vindo agora. Vai ver na estante, disse que tinha uma hoje. Mas vamos seguir, né? Vamos Estamos falar dele. Rico, né? Foto, vamos gosto, falar tá dele. Rico. Ah, que me ideia. Jogador de futebol tá tudo rico, ou seja, <laughs> a única pobre na mesa <laughs> sou eu. Mas quem não tem dinheiro conta história, eu gosto de história, eu gosto de fofoca. Diego tá aqui pra contar as histórias dele. E eu tenho um bocado de coisa pra perguntar pro Diego. Que não são poucas, não. Graças a Deus eu tenho um bocado de coisa pra perguntar, viu? eu não vou mentir. sei sua vida toda, já sei seu CPF. Rapaz. Já conheço os seus processos, já sei a idade, onde nasceu, hum. o que, é que você fez na sua vida. Sobre os processos a gente deixa em off, é melhor coisa <laughs> a fazer. Vamos falar de bola, deixa baixo Vamos falar de baba. Ah, rapidinho, só porque tocou no processo de justiça. Dizem que o maior medo do jogador, não sei se é verdade, você pode falar com a sua propriedade. É um processo de pensão alimentícia, é verdade? É o, é o medo do brasileiro, não é só do jogador de jogar <laughs> bola, não. Mas um é jogador de futebol sem processo é. de PA não é um jogador de futebol. Pois tem que cara. ter, tem que ter. É mesmo que tatuagem. É. Tá, quem não é tá. o leão tatuado, a pensão alimentícia. É um <laughs> homem sem aqui, história é. não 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 viveu nada. Não que um homem sem pensão alimentícia vai pagar não é um homem. Com certeza. Escolheu <laughs> o que, é que vai fazer da vida, mas vai acontecer. Diga aí, qual a pergunta que você tem pra ele? Você que é a rainha do da pauta. Ai, Maria, a pauta tá tão bonitinha aqui, a gente tá num caos. <laughs> Mas eu queria, eu queria começar já falando. Pega leve, viu? Não, eu vou começar a começar a <laughs> falar. Alivei, Você por um lugar legal. É, você falou, chegou a comentar hum. que quando você morou em Hong Kong, foi um dos lugares mais legais que você, você morou. Na minha cabeça seria o lugar mais difícil, por conta da cultura, por conta da alimentação. E eu queria que você falasse sobre isso, até pra gente já ir de, de leve. Pra gente já ir se habituando. Não, eu também, no início também, eu tive a mesma impressão que você. É, eu tive uma, uma experiência uns quatro anos antes de ir para, eu, eu ia jogar no time do Iraque e eu fui para Tunísia, eu acabei ficando lá 20 dias e ali que foi mais assustado ainda mas o Hong Kong é maravilhoso a impressão acabou com 24 horas o 24 horas é um país maravilhoso cultura impressionante com certeza foi o maior momento, da, o melhor momento da minha vida, a maior experiência que eu passei na minha vida. É um lugar que eu carrego o resto da minha vida no meu coração e só tenho coisas boas para falar de lá. E Não adaptação? tive nenhum problema. Adaptação, diálogo, como era? Não, tranquilo. No primeiro ano, é, o diálogo é complicado, né? Não, mas lá... É, nove, Você passou é, alguma o... vergonha? Várias. Normal. Por favor, tem que passar. A gente precisa desse momento. Passar, que eu passar. quero que você chegue lá. Eu quero ver. Eu quero a vergonha. Tem muitas vergonhas. Eu lembro que no início, no, nos primeiros treinos, que eu era sempre, eu sempre fui muito cabeça quente, é, esquentado com as coisas. E lá eles não têm a competitividade que a gente tem aqui. Se eles tomarem 10, eu não estou nem aí. Umas cinco, pra eles, eles querem jogar só futebol. Aqui o baba apostado no o baba postado do a Guaraná gente... já dá até uns. E a gente, aqui, aqui no Gozinho, aí. a gente não queria perder nada. A gente não quer Exato. perder nem no pau ímpar. Aí, aí a gente xingava em português, os caras não entendiam <laughs> nada. Aí, aí os cara, e os <laughs> outros brasileiros pediam calma. Como é que vai ter calma? A gente <laughs> perdendo, a gente não gosta de perder, mas foi, é, tudo, é tudo experiência. Como eu falei, 80 e poucos por cento lá da, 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 da população lá fala inglês. No primeiro ano eu tive muita dificuldade, no segundo eu aprendi muita coisa, graças a Deus. Mas é, no meu primeiro ano lá foi muito complicado em relação a isso. Porque eu tinha muitos brasileiros do meu lado e eu acabei não me interessando muito em aprender, entendeu? Até o inglês. Que é um pouquinho difícil, mas se você praticar todos os dias é uma coisa. Um na música internacional ali. Tranquilo? Ah, é, a gente pra... bota um filme legendado, e a gente Pô, vai pegando é aos pouquinhos. É, vai soltando, vai soltando mesmo. <laughs> É você falou que, que... É porque a gente. Deixa eu lembrar, né? A gente fez uma conversa com você em off antes de estar aqui. E você falou que você não consegue se imaginar sendo outra coisa que não fosse jogador de futebol. Eu acho sensacional, porque a minha cabeça era assim, eu já quis ser até astronauta. <laughs> e eu nunca quis trabalhar comunicação e ser mãe. E nesse momento é a maior resolução da minha vida é ser mãe e estar tá aqui trabalhando comunicação. E a, eu queria saber de você, a gente. Você já tinha contado um pouco pra gente que você não se imagina... Fazendo outra coisa com relação ao futebol, mas e na hora que tiver que pendurar as chuteiras? A gente vai ter o professor Diego por aí, a gente vai ter um dirigente, a gente vai ter um comentarista esportivo? Tá. Ou você vai pendurar oficialmente as chuteiras e abandonar o futebol? Eu acho muito difícil. Não, é difícil. Eu, eu, essa foi uma pergunta que eu me fiz a minha vida toda. Era um medo que eu tinha a minha vida toda, mas. É, acho que o tempo é, é o maior professor da, da nossas vidas, das nossas vidas. E depois que eu que, eu, que eu, eu virei pai, a cabeça mudou muito. E o futebol é algo que é passageiro. A gente tem um sonho, eu sempre tive um sonho igual a todo moleque, todo toda criança, de, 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 de jogar futebol, de fazer... Graças a Deus, eu, Deus me deu essa oportunidade de fazer o que eu amo. Não me arrependo de nada. É, a história tá, tá aí, já, já aconteceu. É, muitas pessoas... É, às vezes gostam de falar porque você não teve uma uma visibilidade maior, essas coisas, mas é uma coisa que não, não me afeta em nada eu fiz o que eu amo eu fiz o que eu sonhei a minha vida toda fui feliz, o futebol me proporcionou coisas maravilhosas coisas que talvez outra profissão não iria me proporcionar e agora é a chuteira já tá pendurada já, a verdade é essa. Só que ah, o, te o é texto maravilha. já... Eu tenho ah, eu brinco um com, com meus amigos assim. Eu brigo com... Na... Ah, agora é só na resenha. Eu brinco com os meus amigos direto, que o texto já tá pronto, a foto já tá lá, o prego já foi comprado. Falta coragem. Falta coragem, só vou apostar, mas <laughs> vai acontecer. A mente tá, é, tá... Consegui abrir minha mente, graças a Deus. estou buscando outras coisas na minha vida. Porque... Hoje em dia, eu agradeço todos os dias a Deus por estar com saúde, que é o mais importante. Às vezes a gente tem tanta coisa e não tem saúde. E eu chegar numa fase da minha vida agora, é, no final da minha carreira, feliz, com saúde, o resto a gente corre atrás e é isso aí. E você deixou o seu nome né, na história de alguns clubes que você passou. Então. Você tem o seu legado lá. Com certeza. Mas é uma... você me enrolou, me enrolou, me enrolou. Você não disse o que, é que você vai fazer agora? Não, ainda estamos. <laughs> ainda estamos ainda aí. A gente está aqui apertando porque eu sei que tem alguma coisa não, vindo aí. Estamos buscando aí, estamos. Então maior, vai ficar para ficar o dois, né? Você vai voltar ah, para contar a claro, gente. Claro, o episódio que sempre, sabe. já Você né? tá, aqui... tá todo mundo em casa assistindo, sabendo, prom, né? Vai ter prom, o próximo. Né? Ele já sumiu. Na hora que me chamar aqui, eu tô aqui de novo. Eu, Ali, eu acho que as minhas histórias aqui não vai dar nesse programa aqui, não. <laughs> no primeiro ter não vai dar. Tenho certeza que né? esse aqui não dá, não. Meu. Aí, uma coisa no futebol que eu fiz foi amizade e resenha boa. Ai, Engraçada quem fez foi eu. Isso eu tenho certeza. Por isso que teria que ser o primeiro convidado. Eu falei a vocês, confia. Confia Você no aí, pai. Tinha que chegar alguém que tivesse a mesma, o mesmo <laughs> fim da gente. Falar a história, Diego. É, o, o Douglas aqui, Douglas... Coelho, ele tá parabenizando você pelo seu trabalho, né? E perguntando qual foi a sensação de ver de perto ou sentir de perto os primeiros terremotos na Ásia, cara. Rapaz! Foi <laughs> <uma> outra situação <laughs> que Bola, eu nem lembrava disso, hein? É paz, foi uma situação, foi um dos momentos mais tensos da minha vida. Caralho. Eu peguei o. Lá é Tufão. Eu peguei. Que não ir... é Vitor Ramos. Há dois anos atrás. Opa. Foi sem querer, eu juro. No meu último ano lá, eu peguei o. Foi o maior tufão dos últimos 100 anos. Caralho. Foi a parada mais impressionante surreal. Eu morava no 24 andar. A vida passou assim na frente. Não, você imagina <laughs> você ficar passar 24 horas o prédio balançando. Não. Pra um lado e pro outro. Não. Sem condições. O lustre balançando o tempo todo. Minha filha ficava desesperada e eu tentando manter a calma e eu tava desesperado também, mas eu não, não demonstrei, chura. né? Mas é surreal. É. Foi uma parada que... nossa A gente contando assim, as pessoas acho que não tem noção. Arrancou todas as árvores da ilha. Todas as árvores foram arrancadas. das mais finas... O, as mais grossas, aquelas paradas surreal mesmo. Deu vontade de ir embora no dia seguinte? Não. Não, não, deu, Bem, não, não deu não. Deu, não, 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 deu, deu, não, não, deu, não deu não. É só 24 horas, passa rápido. O bom é que a não faltou energia, não faltou água, aí tá tudo em casa. A gente fica no Netflix ali, fecha as cortinas e já foi. E reza. <laughs> Vocês devem estar se tá, tá, assim, perguntando aí, quem, você, quem, quem quem é essa pessoa, nossa voz do além, né? Essa Lombardi. voz que aparece com perguntas, comentários. A gente vai deixar nesse primeiro programa ainda como voz do além. Pra ter um charme essa voz aveludada. Não vamos falar que é um rastafari, não, não. Jamais. Aí ele tá falando que é aí. voz do além porque como Já rubro vai. negro, <risos> entendeu? <risos> A é, voz como, vai ficar atormentando aqui. Como faleceu já esse aqui, tal viu? time, né? A voz pois, veio vamos da seguir, lei Vamos, vamos seguir com, a, né? com as perguntas e os comentários aqui da galera que chegou junto. Vou dar uma pesquinha aqui no celular. Nossa amiga Nubis, colega de sala, mandou uns beijinhos ali. Valeu, amiga. Tamo junto. Grande abraço, Adriele. Nosso amigo da Bahia, 1931 Luan. Valeu, Anderson, seu irmão. Vulgo Pato. Já foi goleiro. Velho Patex. Patex, já foi goleiro lá no céu do Bahia. Usa óculos pra ser goleiro, você já tira um pouquinho da carreira do cara. Nossa senhora. Meu amigo, meu amigo, meu amigo. Tudo de garrafa. Fosse... <laughs> com amizade dessa, jovemzinho. Brincadeiras à parte. Alan Oliveira, irmão, obrigado. Tamo junto. Dirlan, opa aí, a galera. Vini Borges. Vini poderia ser o quinto elemento desse grupo, só que foi ganhar muito dinheiro com música, é fogo, né? Mas vai estar tá aqui logo mais. Vinícius Reis, coloca o covarde no ar, isso é contato de Diego. Também, aí é né? meu pivete aí. É. Tamo junto, covarde? De onde surgiu esse covarde? Você pode ah. falar no ar? Ou... Não, é só a censurado, a É a Rezinha é né? é Pós-Baba, eu sou o melhor da resenha aí. A galera ah. lá do Bahia Food 7 aí é uma parada nossa entre off é, é em off Sim, aí, é em mas off, né? em breve eu estarei postando aos poucos <laughs> algumas coisas. Que não podem ser postadas ainda. Olha mas aí. é coisa leve, é tranquilo. Coisa só aqu a resenha. Aquelas postagens que você faz na sexta-feira, né? É, é só, Às só a vezes resenha leve. Alguns, mas... É só não, aquela tá, resenha de, de futebol mesmo que tem mesmo, que a galera <laughs> não entende, mas é só coisa boa. Aquela brincadeira sadia. É, tamo também com nossa professora, e pode-se dizer que com o tempo. Você tá aí, professora? Acho que dá pra falar que eu falei com o Arizinho uma vez. Malu Santos. É uma professora que pode se denominar madrinha desse projeto, é, tá? É receba esse din saco de cimento poti aí. Você apoia a gente demais. Nosso amigo Vitor Cerqueira. Colado para assistir, bora! Rogério, meu primo, dando uma boa noite aí, um salve. Wendel Ribeiro, Diego Melhor da Bahia, com certeza, sou suspeita a falar. Douglas Coelho, boa noite, resenha de qualidade. Um abraço pro primo Ricardo e o centroavante Diego e Gino. A de fora é minha, tamo junto. Valeu, meu primo, tamo junto aí. Bahia é fanático, muito bom. Wagner Júnior, sou fã desse cara. Diego Gino, a melhor chapa da Bahia. Meu garoto. Porra, aí, ó. nem de hambúrguer, viu? Pode, pode. Anderson e Gino de novo, Pato, aí. Já joguei um rachão com ele, o Wagner Júnior. É, Pato. Ó. Nunca passou por mim no Baba. Quem Pelo confia? Deve estar alcoolizado uma hora dessa. Com certeza, pode estar na tá segunda-feira. Segunda ele na segunda-feira, ele com certeza pegou aquelas três Heineken de 60 e tá aí falando essa era, era de amanhã, do jogo de amanhã, é, que não vai rolar. Antecipor. Que tava guardada. Tava guardadinha, já, né? Nosso amigo aí, isso. Wendel Ribeiro. Diego me deu uma chuteira que trouxe de Hong Kong. Humildade em pessoa, tá vendo aí? Ah, meu Coração gigante. É, Douglas Coelho pergunta a Diego como mas foi a mas... sensação de ver de perto os. Ah, já rolou, né? Os primeiros territórios. Mari Gatuxa, filha de pato. Tio, é você? Com a cara de surpresa. Ai, meu amorzinho. Tô na Tio te cadê ama, viu? Aí? Mari, de suce... que fofa. sucesso. futura blogueira aí. Aí é. é cadê? Wagner Júnior. Diego, sempre presentei a meu pai quando vem aqui em casa. Humildade de pessoa. Olha aí, até os coroas. Os coroas são <laughs> a melhor do mundo, né, velho? Aí é, minha família aí. Emprestada. É, aí. Lenon. É, Bora, Diego, barril dobrado. Gente, boa. Mari Gatuxa, meu Deus, não tô acreditando. Oh, rapaz, Vamos fazer o um fã clube, hein? Vamos fazer o um fã clube. Diego trouxe a família toda que aqui. É um o cara, um cara estourado, licença. O é. um cara estourado. O Ender Ribeiro com o tá rei só... da resenha. É, a gente tá aqui é só, só para mediar mesmo, viu? É. Cadê? É, Wagner Júnior. E no dia que ele caiu no treino e quebrou o dente, a boca ficou inchada, a resenha começou cedo. Ah, você lembrou disso aí, cara? Pelo <laughs> amor de Deus. Isso aí foi um domingo, lá no, no campo do Galícia lá. A gente é. jogou contra o FTC. Rapaz, foi uma parada massa, velho. Uma é. resenha da zorra. Bom, né? Rapaz, o cara o lateral cruzou a bola para mim. Eu ia fazer o gol. O zagueiro, que é evangélico, que diziam que era evangélico, deu uma cotovelada na minha cabeça. Eu caí de cara no chão. Mas vi. foi em nome de Jesus, pô. Calma. Desmaiei. Quando eu voltei, meu dente ficou preso na gengiva. Imagine aí pra, pra arrumar um dentista Calma. domingo de manhã. Aí arrumou um doido lá que tava de ressaca da balada. O cara chegou de manhã. Meu irmão, que dor, velho. Levei, eu acho que foi dois pontos na boca pra tirar, ah, meu irmão. Foi um sofrimento, velho. Que dia, velho. Eu também já quebrei um dente, inclusive uma história de futebol. Eu fui abrir pra gritar falta no Fá, bati numa quina no colégio Adventista. Graças a Deus não se te dou. Depois que eu vi o. Você e tá apertado, aproveitando a situação, ficar... eu sou doido pra ver se sacana pra eu falar com ele que o que ele fez não se faz, não. <laughs> você tem certeza que você é evangélico, pai? Você fazer um negócio daquele. Você foi orar depois oh. disso porque precisava, viu? Aí nós temos aqui também o Marcos Santos e Gino, o melhor centravante que já jogou em Salbara. Porra, que moral. Ah, parceira, Inclusive, lá no curso eu, um, é um coroa com um apelido de Salbara. A Mandar de Salbara, um abraço pra galera de Salbara aí. Eu joguei lá esse ano aí no, no, na seleção de Salbara. Os caras são. Me trataram muito bem. Um lugar que eu. Tenho o maior respeito, o maior carinho mesmo. A galera. Show de, galera bola, né? show de bola. Show de bola. Show de bola. Show de bola. Vinícius Reis, grande Diego, o rei do Sextor. Pergunta ah. para ele pra onde iremos hoje, porra, na segunda. Deus é mais, eu hoje quero não, distância né? de vocês, pai. <laughs> distância de vocês, a saideira, a saideira desses caras não tem fim não. É porque não. tem a saideira de é ir embora, essa... de Jair e por aí vai. A saideira desses caras aí é sem limite, é que sem saudade fim. Saudade desse tipo de coisa, inclusive, que agora é só água. É. Vamos seguir um pouco as perguntas, né, Ari? Daqui a pouco a gente dá uma chegada de novo no chat pra galera aí fazer suas perguntinhas, a gente vai fazer ali também no momento final mais umas perguntas. Mas a gente tem uma dinâmica aqui da história dessa fera que tá aqui, vocês puderam ver as camisas aqui que tem muita história por trás disso. Eu vou passar a bola para ali para você levantar essa pergunta para mim. Não, para mim não, A voz do além tá pedindo passagem, eu quero dormir em paz, eu não quero ninguém puxar <laughs> o meu pé. Rapaz, olha, esse, esse negócio de voz do além é pesado. É pesado, mas você eu vou Você é ateu, não venha carregar, pra, cá não, com, não vem pra cá com sentimento, não. Não, não venha pra cá, não. Na Bahia, ser ateu é foda, ainda mais morando no Bonfim. Mas, Diego, eu <laughs> queria ainda tirar, tem rima. Eu queria fazer uma pergunta, cara. É, você começou no Galícia, onde a história toda começou, ali no Parque Santiago. É, dali para você ingressar para fora do país, assim, você tem como sintetizar um pouco dessa história, o que você passou, como é que foi o início, a dificuldade. Você chegou a querer assim, vou jogar pra cima a minha chuteira e não vou jogar mais bola não. Você chegou a pensar ou você foi perseverante nessa parte aqui? Cara, pra, pra eu ser bem sincero pra você, do é... dia que eu pisei meu pé no Galícia a primeira vez, eu só pensava em jogar futebol, velho. Meu prazer era só jogar bola, não pensava em mais nada. E as coisas, graças a Deus, aconteceram muito natural. Muito natural e rápido. O problema na minha vida foi que eu nunca tive um, uma pessoa para me orientar, para me dar, me colocar em lugares, para me dar oportunidades maiores. Porque quando eu comecei, até eu ficar eu ficava, eu ficava surpresa, eu falei, caramba, como é que eu consigo fazer essas coisas? Que todo jogo praticamente eu fazia gol. Tá ligado? Eu cheguei lá desacreditado. Eu acho que até pela, pelo jeito que eu cheguei assim, sem Pretensão nenhuma, só queria jogar futebol, chegar no profissional e jogar bola, não pensava em mais nada, não, tá ligado? E as coisas foi acontecendo e, e a gente vai, vai evoluindo, vai amadurecendo aos poucos, vai criando ambição. É, como eu te falei, não tive ninguém para me orientar, chorava sozinho, quebrava minha cara sozinho, passava ano, meses longe de casa, não tinha ninguém e eu fui me moldando, fui. Fui levando, velho, na raça mesmo e as coisas aconteceram. E quando, e por incrível que pareça, você falou do negócio de fora do país, foi na. Foi numa época da minha vida que eu tava desanimando. Que eu achava que não iria mais acontecer. Entendeu? Uhum. E é uma parada bem. É uma parada meio louca, assim, tá ligado? Que eu, eu sempre botei na minha cabeça. Desde que eu comecei a jogar bola, que eu vi que eu tinha um potencial para fazer aquilo. Eu sempre coloquei na minha cabeça que eu ia chegar. Que eu era bom, eu era bom. Tempo. E a galera das antigas, tá ligado, que eu, sabia, que eu era bom jogador. Eu fazia gol mesmo. Independente de qualquer coisa, eu fazia gol. A bola entrava de qualquer jeito. Lá ele. <risos> <Só> <risos> antes de antes Lá ele, agora só ficou só famoso. Só agora Momento já, agora. quinta série agora. <laughs> e eu sempre falava meus colegas, irmão, eu vou estar no Corinthians, eu vou estar num time grande daqui a pouco. Mas só que depois a gente vai entendendo que sozinho não dá, velho. Sozinho não vai. Tá ligado? O futebol é mais do que a galera que assiste em casa... Vê. Se você não tiver um cara para te abraçar, para tem cara aí que tem 10 oportunidades. Eu busquei minha vida toda uma, duas e eu nunca achei. Sempre conhece, na raça, ligado? A gente tá conhece legal? muito jogador que Sempre tem. Sempre um time pequeno, ali, ó. Várias oportunidades não faz nada, né? Aí você é. tá bem, você é, é o cara. Aí daqui a pouco você, quando você tá no seu melhor momento, você machuca, esqueça, parceiro. Ninguém vai te abraçar, não. Quem vai te abraçar é seu pai, sua mãe, sua família, mais ninguém. Amigo nenhum vai te. Massa, Pouquíssimos vão ligar para você. Além Massa, da velha. Você, da velha a verdade mata. é essa aí. Máfia é que também falar rola isso, no futebol né? Porque é um assunto complicado. A gente imagina que a criança, todos nós tivemos um sonho de ser jogador de futebol. E a gente fica imaginando que é só jogar joga bola, fazer gol e vai chegar lá. <laughs> né? E a gente sabe que existe todo um percurso a ser criado e as dificuldades que acontecem, que aparecem. É... Mas você é um grande exemplo, você é um cara que. E tem esse processo o também, né? Tem muitos meninos que são muito bons na divisão de base. E aí, a... não tem uma transição, ok. Eu acho muito legal. Eu vou falar do meu time mesmo. Sinto muito por você, voz do além, Mas eu acho muito legal o Bahia ter feito essa coisa do, do, do time de transição, de dar esse tempo para criar esse processo entre a divisão de base e o profissional. Porque tem uma lacuna ali. A gente... Eu não sei se vocês lembram, mas na minha cabeça, assim, é muito claro, por exemplo, Lulinha. É, Lulinha era o, o cara na divisão de base e de repente ele não conseguiu chegar. A gente ficou esperando muito dele no, no profissional e não aconteceu. Linha no Bahia foi um fiasco, inclusive. Mas ele tinha um potencial absurdo. Aí você vem com o Henrique Almeida, super destaque na divisão de base. Hoje o cara é o maior azar de todos os tempos. Todo <laughs> time que o cara joga é rebaixado. É, é, e mas é só é isso que ele às tem vezes no Arizinha a torcida, a torcida do Vitória também já cometeu várias injustiças com os jogadores, assim, por exemplo. O a próprio gente não Elson, tem a cultura. O Elkson, pra mim, foi um cara que foi injustiçado de certa maneira, assim, de certa forma. Tem. Essa transição acho que é importante que você comentou. Importantíssima para formar também a cabeça do cara, né? Pra ele jogar bem no campo. Mas Diego tá aí, o cara... É, é, abrindo o jogo e mostrando que existe uma pequena falha na maioria, né? Que a gente tem tantos talentos bastidores aí. Do e deixando claro que não. Às vezes as pessoas, como eu tava conversando em off com, com ele mais cedo, é, a gente criticar é muito fácil, cara. Agora a gente chega ali e é, dar um conselho a um cara bom, de coração mesmo, é, orientar ele, falar, irmão, faça, velho, não desista, não. É difícil. Às vezes a gente fala, mas não é de coração, tá ligado? E ela falou sobre é, a equipe de transição. Na minha época não tinha isso. Eu comecei no meu último ano de juniores. As coisas aconteceram assim, ó. Eu fui artilheiro do Campeonato Baiano de Juniores. subi o profissional no mesmo ano. E consegui... Foi um ano. E, consegui, Você e nada por tudo isso, né? Em um ano só aconteceu tudo isso. Eu fui para São Paulo, quebrei minha cara, o empresário me, me esperou na porta do, do Parque Santiago, fez minha cabeça. Eu briguei com os caras e fui com um cara. O cara me abandonou lá, dormi na rodoviária. De onde? Em São Paulo, em Mirassol no, Mirassol, no Mirassol. Mirassol, 2006. E aí. chegou, me Levou no, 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 no escritório dele, assinou o contrato, levou meu pai, fez tudo. Aí quando eu voltei para disputar o Paulista, acabou que eu, eu não consegui ficar porque ele não me deu assistência. Eu Uau. falei, irmão, eu tô sem chuteira, velho. Nem uma chuteira, ele falou, não, eu vou te dar amanhã. E não me deu. E eu fiquei treinando com chuteira só primeiro, Meu primeiro treino, eu arrebentei. Mas minha chuteira abriu no primeiro treino, cara no primeiro treino ela abriu. Aí eu tive que treinar com o um chuteiro emprestado o um chuteira só side. Aí fiquei lá uns 10, 15 dias ainda treinando, treinando, mas só que aí você vai baixando. E você não tem ninguém, cara, ninguém para te falar segura a onda, velho. Eu era novo, velho, 19 anos. Aí eu voltei, os caras me perdo, os caras passou a mão na cabeça na minha cabeça. Voltei do mesmo jeito, velho. Meu primeiro jogo eu nem esqueço, velho. Contra o Camaçari lá em em, em Kamaçari, eu fiz três gols, foi 3 a 0, mano. Eu fiz três gols, os caras Aí no mesmo ano eu subi profissional. No outro ano eu fui artilheiro da segunda divisão. Foi muito rápido, velho, muito rápido. Depois eu fui para América de Natal. Fui artilheiro lá. Aconteceu as coisas. Eu era artilheiro do time. Eu fiz um gol. Na, eu fiz um gol de letra, irmão, na final. Na final do campeonato, na semifinal do campeonato, eu não uhum. joguei nem a final. Só joguei metade de um tempo. Olha aí, um abraço aí para torcida Coisa, do América de Com Natal. Você tem uma ideia? Olha, olha. olha acendeu ó, aí também. Lembre né? dele. Olha o que aconteceu comigo. Eu cheguei. A gente jogou a primeira partida da final. No intervalo, tava 0x0, zero zero, me tiraram do jogo. A gente perdeu o jogo em casa. No outro dia, fui mandado embora, cara, sem satisfação, sem nada. Eu, 19 anos, gurizão. Eu Fiquei sem entender nada. Eu só vim entender depois o que aconteceu. Você ainda não tinha a malícia. Porque não tinha acaba que você vai criando. Você vai criando Eu fiquei com a minha cabeça toda embaralhada. O e eu falei o que aconteceu? Você pode falar? Você não, quer o que falar? aconteceu foi que os caras pediu O que eu fiquei sabendo quando eles vieram jogar a taça 2 de julho aqui. Que aí um, um treinador de goleiro que era do profissional veio com a base e ele mandou me procurar. Ele procurou de todo jeito, falou, pô, velho, pô, menino, gente boa, não sei o quê... A torcida tinha, que falaram na imprensa que eu tinha sido dispensado por um salário, o meu, meu, menor salário era o meu, velho. É é, aí a torcida é? falou, a gente junta aqui, a gente paga o salário do cara. Tom. Como é que você vai mandar o um menino embora, pô? Se o cara faz Não, e às vezes, né? às vezes só... cria uma antipatia da torcida, porque as pessoas criam histórias e saem contando por aí. E às vezes criam antipatia com você, porque começa a dizer que ai Ah, é mercenário. Mas é isso. E aí você sai de lá sem saber por que saiu. Outras pessoas criam outros fatos e a torcida começa a criar uma birra com você que nunca existiu. É. É. E a gente vê muito disso aqui. Você vê que toda vez que um jogador, que um treinador sai daqui, porque ele recebeu uma proposta nova, ele é mercenário. Isso, mas isso. se o treinador não ganha duas, três partidas, ele é demitido. Quer dizer, o cara tem que ficar para ser demitido, mas ele não pode buscar um lugar melhor. E, e eu, acho, eu acho que o futebol é muito cruel. A gente vive o lado, e eu vivi muitos anos da minha vida, o lado mais romântico do futebol que é o lado da arquibancada. E eu acho que quem consegue preservar isso vive muito feliz. Porque vive o lado do amor, o lado da sua entrega. Quando você começa a viver o lado político do futebol, quando você começa a acompanhar empresário, você começa a acompanhar negociação, você começa a conviver no meu caso mesmo, que eu passei a ter amizade com jogadores você começa a entender muita coisa que você tem vontade de desistir do futebol foi para vários é o... churrascos, nunca convidou a gente para nenhum. É o famoso do... Eu não como lábio. carne, eu nem vou para churrasco eu não como carne. É o famoso lá do me do não. E nesses dois, é nesse dois temas, Diego falando aqui, eu como sou amigo pessoal, eu lembrei de, de duas histórias, né? A primeira boa e engraçada, e tem gente da produção que não vai gostar, jogando bola ali no Amistoso contra o, uma base do Vitória. No Céan. não sei se você vai lembrar agora dessa, mas isso ficou em minha cabeça que eu era novo. Eu era um menino que tava começando a treinar no, treinar no time de bairro, e rolou amistoso com uma, uma base do Vitória. Só que não era assim, idade fechada, né? Diego já era uma categoria acima. É. Como é que se diz? Aí ele foi para assistir, aí ele viu o time da gente perdendo e ele falou. Bolacha, me chama de bolacha. Depois eu vou contar a história do <laughs> apelido. A gente se chama de bolacha, né? Ai, ai, é por causa do Playstation, tipo, Era ai. bolacha quebrada de tomar ferro no tá Playstation. Não vê não, Voz do Além. Aí ele hum. falou, bolacha. tomava muito ferro. Que ai, número é Ah, eu, que... eu, eu era bom no videogame, eu era muito bom. Ia, deixa, deixa apelão, ele concluir, deixa apelão, ele apelão na época não da Issa com botou Adriano. Tipo, Adriano Ibrahimovic, ele apelava bonitinho. Eu, fanático pelo United, ficava fiel e tomava alguns. Merros lá ele. Mas voltando pra história, ele falou. <laughs> qual o número de sua chuteira, velho? Ele viu que o time tava tomando um intervalo, foi 3 a 0 Eu fiz. 39. Me dê essa porra aí. Não tem negócio de, de, de regra, não. Eu fiz não. Aí dei minha chuteira a Diego. Diego entrou, fez 7 gols. Sete gols o Diego fez. Não, aí não acabou. Tá né? brincar, não, Diego. Aí os caras olhou assim, pô. Aí ele pegou, saiu, né? O jogo acabado. Eu não tinha ia ficar putaço se um cara desse entrasse num time adversário e fizesse isso comigo. Ele fez a porra de eu sete ia furar gols. Saiu por a bola e ia embora, que nada. Aí ele saiu, o time empatou. Aí ele falou: peraí, peraí, tem tempo ainda? Me dá espera de novo, eu fiz desgraça. E entrou e fez dois. É naquela <laughs> época. Naquela época Esse de guri que a gente ia. Meu irmão, eu jogava bola de manhã, de tarde e de noite, <laughs> velho. Eu era louco por bola. Minha mãe fala, ela. direta, ela fala com a galera. Esse cara é doente, esse moleque é doente. Eu conheço vários. Ele respira é. futebol. Irmão, eu tinha uma bola do Corinthians. Eu ganhei uma bola do Corinthians quando eu era moleque. A bola dormia do meu lado, parceiro. Eu dormia abraçado <laughs> com ela. Aí teve um dia que eu desapeguei dela que. É, a gente sempre pegava um baba no. Ali no poste do meio, que a gente ia andando ali no Bonocô ali que não tinha bola para jogar, velho. Só tinha minha bola em casa, velho. Eu peguei minha bola e joguei lá e, e levei pro Baba. Quando a gente chegou no bonocô ali, que a gente tá andando aí, o colega pegou a bola para fazer dois, o cara fez três pontinhos, a bola caiu na pista, velho. O carro passou por cima, velho. Caralho. Imagina aí a raiva que eu fiquei no dia. Arrebentou minha bola e acabou com o Baba. Mas mesmo assim a gente foi a gente deu sorte encontrou um baba lá que os doidos levou a bola e o baba rolou parceiro o baba o baba não nunca deixar a de rolar. não tem ah, gola, não, nem não. uma meia qualquer é, tralha vira é, uma bola é, é, já que você chegou a fazer teste no bavi, na dupla bavi você teve essa vontade ou, milhões tipo, de vezes Dane-se. milhões de vezes dizem que dizem que de vez em quando precisa de umas indicações de um queizinho, ah, né com certeza antigamente você você acha, acha que eu testemunhei ah, é. eu posso falar com propriedade. Eu já eu treinei, eu treinei, eu cheguei a treinar com os caras. Eu treinei para mim a maior divisão de base que existiu foi a do Vitória. o 86 do Vitória foi o time mais forte que já existiu. Os caras ganhou tudo e ganhou tudo várias vezes. Pronto, vocês estão felizes agora? Campeão do mundo. Lá. os caras eram bons, velho. Copa Nike dos cara, era dos caras. Estão felizes agora? Pronto. Mas era complicado, velho. Você fazer teste com os caras lá era, era era complicado. Quando a gente chegava lá, a gente chegava a gente bem novinho, 16, 15 anos. Aí chegava no barradão lá com a mochilinha, todo aquela mochilinha, chuteirinha assim, todo mirradinho. Aí a gente ficava do lado do vestiário dos caras, velho. Aí os caras já sabia que era os caras de teste lá, tipo assim, chegou a as remerenda ali. Os caras pareciam que faziam de propósito. Pegava a chuteira de trava, metia os maiores birros e descia andando naquele asfalto. tac, tac o aí, terror irmão, já começava lá em cima. Meu irmão, e quando, quando, quando apitava velho. o jogo, os caras davam cada chegada, velho. Cada chegada. Mas eu passei a minha infância toda nisso aí, velho. Era futebol o tempo todo. Galho, Ipiranga. Eu rodava tudo, velho. É porque a gente, a gente tem histórias, né? Eu tenho inclusive um amigo que foi dispensado da base do Bahia, do Vitória. Aí passou um ano que não queria, conta com futebol, deprimido. E aí voltou, depois de muita insistência, voltou, Sim. fez o teste na base do Bahia e hoje está por aí, pelo mundo. E eu acho que é... é... Muita... Eu acho que agora já até mudou muito, mas na sua época, que é a mesma que a minha, tá, gente? Eu não tô chamando o Diego de velho, não, mas na sua época de guri de, de base, era mais fechado, eu acho que era muito mais na base do QI, eu acho que hoje é muito mais aberto, até porque hoje eles vão até as escolinhas de futebol buscar os meninos. E, mas eu acho que não sei se você concorda mas eu acho que quando tem esse, essa ida também de buscar os meninos dentro da escolinha de, de futebol o assédio e a chuva de promessas que não vão ser cumpridas elas são maiores não com certeza ah, você passou é, por é isso né de, de é, é, receber uma chuva de promessas e de repente quando você eu passei minha vida foi lá toda ver não era nada disso e hoje futebol, futebol na verdade hoje é futebol é negócio, velho, é simples, é não, a conta é fácil, não tem muita coisa não. As pessoas não estão, a gente, a gente, a está gente 20 anos sem ganhar uma Copa do Mundo, não é à toa não. Bem, tudo velho. tem uma explicação. E vamos continuar. Nessa e, a gente fila fala, aí, né? e a gente fala, e a gente, é porque as pessoas não têm noção, mas tudo começa de baixo. A gente, os caras são vendidos muito rápido. Hoje em dia, o cara não precisa nem saber jogar bola direito. Se o cara tiver uma estatura boa, se o cara tiver um porte físico legal... Vem, rapaz. Ah, mas eu não gosto de jogar de tal posição. Mas joga aqui, vai e que E acabou, vai dar né, certo. aquela coisa do menino de sonhar em jogar na seleção. Pô. Hoje o menino quer jogar na, na Europa. Mas é. Não importa qual seja o time, ele quer começar na divisão de base aqui na sua cidadezinha e pá... Hoje o menino de, de 15 Europa. anos quer ter uma chuteira de mil reais, quer ter um iPhone 14. É. Você, Infelizmente... chega, você chega na arquibancada, você descobre... Olhando assim cinco minutos, quem são os meninos da divisão de base, tanto de Bahia quanto Vitória, quanto Com os Atlético certeza. de Alagoinhas. porque eles têm todos o mesmo perfil é. de roupa, de, de jeito de andar, de cabelo. E antes não era assim, né? Na, na verdade. Hoje parece um monte de mini Neymar, assim. Na verdade sempre existiu isso. Na verdade. O projeto de Gabigol que é a nossa Adoro, nossa voz do ama. Na verdade sempre existiu, só que agora tá muito escancarado. O jogador de futebol você conhece de longe. Sempre isso aí isso é um. 200% caro. de marra. Tem, às às vezes tem 10% de futebol, mas tem 200% de marra. O andar é diferente. <laughs> só que tem umas pessoas que exageram. Tem uns caras que. Os caras pegam pesado. Mas pô. acho que o que mais exagera é o que menos tem futebol, né, não? Mas. Você, é, é, você assim. que é do, do, do mentir aí, pode dizer. Eu tô só na base da fofoca. Mas é, você tá eu Tô certo. só na base da fofoca e do julgamento. Mas você tá correta. Hoje em dia os caras. Jogou bola até na oitava divisão, os caras andam parecendo que é... E animado. a galera tem uma ideia de, de, de glamourização, né? Tu acha que todo mundo que, que, que vai entrar no futebol vai ficar milionário, vai ter um carro do ano, vai ter 200 carros... E vai cair numa pensão limitista, né? O sapo vira príncipe. O sapo vira príncipe. Que o futebol faz mágica. É. Vira A gente vê todo o dia aí. Né? Tem, tem, tem um cara que é referência para mim na comunicação, na resenha, que é Leo Oliveira. Aí ele pergunta, ele fez. Eu tava vendo pra Vinícius Júnior, Ele falou: E vem cá, quando você chegou no Real Madrid, você já chegou bonito ou ficou bonito depois de marcar uns gols? Ficar bonito é ir pra mídia. É o, é o sapo vira príncipe. Não dizendo que o menino é desprovido de beleza, não. já Você disse. Mas assim, Mas, tem enfim. Os interesses. Né? O, o valor sim, sim. real que ajuda nas coisas não mas e não é só isso a galera tem uma ideia de, de, de que existe um glamour 200% de glamour no futebol como se não existisse trabalho sim que eu acho surreal mas sim. é o que é vendido também né é você precisa claro vender a, isso a pra ideia você, você pega assim ah, é todo menino, todo menino que é jogador de futebol ele saiu da favela o sonho dele é dar uma casa para a mãe dele e esse perrengue aqui do meio do caminho você esquece, que é perrengue gigante, e você esquece que no meio do caminho muitos desses meninos eles não vão para lugar nenhum, ou Já. muitos desses meninos acabam abandonando o seu sonho, porque tem que sustentar a família, tem outras coisas para fazer. E eu, eu queria que você falasse sobre esse seu processo. Você resumiu agora <laughs> perfeitamente tudo que acontece. Você viveu esse, esse, essa Mas linha de Mas só que hoje, hoje a diferença é que... A diferença, a diferença hoje é porque o mundo hoje é movida a status, a status É status. as coisas acontecem é. mídia, a mídia hoje é uma parada muito forte, a mídia é muito forte não. a mídia é 90% de tudo é. então hoje em dia você pega um moleque de 15 anos, um moleque é milionário aí você acha isso certo? com todo respeito, beleza cada um tem seu mérito não Mas é a cabeça não é, desse não é, menino não é, não, é, não é querendo ser do contra porque se fosse comigo, nem ser hipócrita não não, mas porque e a cabeça, cabeça desse menino? Qual é a formação Hoje você... psicológica que esse menino tem para ter, por exemplo, um salário de 200 mil? Um menino que, vamos dizer, que há um mês, três meses atrás passava fome. Mas é isso. Você então... não tem ninguém que pega pela mão, porque nesse momento, pra, pra mim, pelo menos nesse momento, você tem que ter alguém que pega pela mão e diz assim: ó aqui você vai cair num buraco isso aqui é lado isso aqui é porque você tá aqui se você chegar aqui essas pessoas já não vão estar tá mais com você eu acho que falta muito disso no, no futebol mas o problema é que tudo isso acontece mas ele um, mesmo foi vítima o empresário disso. não vai falar isso pro cara o empresário quer tirar o dinheiro dele não ele vai dizer o quê? eu tô aqui para te proteger vamos nessa a gente é. vê a gente viu a história toda de luva de pedreiro só, né? só, assim, só jogue bem só jogue bem só jogue é, bem você, que eu vou seu sua problema. parte quer jogar. Aí um, e cara com, que... um cara com 14 anos, 15 anos hoje ganhando por baixo 40 mil reais, 30 mil reais. Aí daqui a pouco ele tem uma lesão grave. Aí ele começa a ser afastado, começa a não sei quê. Aí acaba o contrato dele com o um clube O um clube grande. E às vezes não tem um, um, um dinheirinho guardado, no não nada. Tem, porque acabou. Não, guarda, porque não tem, não tem. E não, não existe. Não tem, é, a educação financeira, é, a educação financeira a não, tem não existe. A formação, a formação psicológica hoje em dia tem que fazer. Aí depois forte, o cara né? vai com 18 anos, 19, vira profissional. De cara de 40 vai ganhar 2. Imagina a cabeça do moleque desse. Ele não vai nem. Ele nem respeita. Ele, hoje em dia, os mais novos não respeitam. A maioria não respeita nem os mais velhos. Você trouxe um assunto engraçado também. Mas que a internado. verdade é essa. Eu vi esses dias de Vampeta. Vampeta disse que saiu do Corinthians pro PSV, né? Chegou marrento, contratação. um alantão do, do, do bra, Brasileiro tudo mais. Ótimo. Penso que não, Ronaldo é contratado, fenômeno, com 18 anos. Salário. aí ele é, ele deu uma abraçada assim, falou assim, não, eu não lembro qual foi o assunto em si, mas ele falou assim, não, digamos vamos sair, vamos pra churrascaria, pode ficar tranquilo que eu ganho 10 salários aí pensando que Ronaldo ia chegar como coitado por causa dos 18 anos ele já era mais maduro Ronaldo olhou para ele assim e falou: você ganha 10, velho? Eu ganho acho que é 30. Deixa eu mostrar Acho que é a, 60. A diferença é, é uma proporção surreal. Entendeu? Mas é isso aí, velho. É muito dinheiro. O futebol hoje envolve muito dinheiro. E o, aí no os meio, números no, são meio no meio dessa coisa do dinheiro aparecem as drogas. Também. Tá né? A gente tem casos assim, bem claros, é. tipo Casa Grande, Jobson. Jobson, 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 eu acho que é um cara que tinha tudo para ser o cara jogamos junto é um esse é um, ano joguei com ele e é um oh, cara massa. que tem chances é, eu acho que eu acho mais incrível o Jobson é que assim ele não você que jogou com é um ele prazer, que... é um prazer que eu, é uma é, satisfação que eu tenho que eu, eu é um cara eu, eu, que é um eu, cara, eu, cara eu era, massa né eu eu, eu eu sou atacante e eu tenho muita referência e eu tive o prazer de falar para ele é um cara é um cara sensacional se ele estiver até assistindo até mandar um abraço pra vocês Jobson tá ligado Tamo juntos sempre meu irmão ele tá aí na correria dele aí, é um cara que eu torço muito por ele, porque eu sempre falo, eu sempre falei, velho, antes de conhecer Jobson, que para mim Jobson era a seleção, era seleção sim, brasileira. Sim. O que ele fez, Jobson era fora do normal, e eu falei para ele. E ele sabe disso. Ele sabe disso. Talento de Só sobra. Que, irmão, eu não, não posso julgar ninguém, velho. Porque cada um tem sua história. Exatamente. Cada um tem sua. Eu conheci o cara, o cara é gente boa demais, é. velho. Só que eu não vou. tá ligado? Pô, é um cara né? surreal aquele cara, velho. Não, eu tive, tive, tive o prazer de falar para ele, né? irmão. Eu tenho um, olha, eu, eu, Deus, eu acho que me deu uma oportunidade de falar isso para você, velho. Você, velho, era alta, você é você altamente diferenciado, velho. Você é diferenciado. O que você fez no Bahia, o que você fez no Botafogo, é, extrapolou tudo, velho. A força que aquele cara tinha era impressionante. Mas, cara, Diego, é, aí me venha pensar assim. Não deveria existir uma responsabilidade também dos clubes em relação a isso, assim, né? Eu acredito que atualmente... Ah, peraí, peraí que o Lu, Lu querendo perguntar aqui a minha amiga, outra voz do além. A do voz nome, feminina do nome, além. Entregou o nome, da voz é, do além. não vou falar não. Faça a sua pergunta, Lu. Vamos lá, venha. <laughs> Olá, Diego, boa noite, boa noite, equipe da bancada. Minha pergunta é dentro disso que o Fred comentou sobre os clubes. Na verdade, os clubes evoluíram muito quanto à questão do apoio à divisão de base, só que ainda precisa evoluir muito. Eu digo isso por meu clube de coração, Rubro-Negro-Baiano. Por conhecer a questão da base, eu acho que ainda precisa evoluir muito. Né? Tanto né, que podemos citar vários exemplos aí referente a jogadores que deveriam ter um apoio mais direto e não tem. Na verdade, como você citou aí quanto a questão do empresário, quem toma conta do menino, do garoto que está crescendo na base é o empresário. O clube quer, lógico, a parte dele. O clube até investe no jogador isso é verdade mas eu queria saber de você qual a sua visão referente à divisão de base hoje para o tempo que você começou por exemplo você acha que evoluiu ou que ainda precisa evoluir muito quanto ao apoio né a esses meninos que desejam tanto ser jogadores de futebol não evoluiu com certeza o futebol está sempre evoluindo só que infelizmente hoje o futebol não é só é... O clube, o empresário, o jogador. Infelizmente, a verdade é uma só, velho. Eu não tenho nada a ver com a vida de ninguém, não, mas. É, essa parada de aposta aí mudou muito o futebol, velho. As pessoas não têm nem noção do que é. Do, do que tá acontecendo no mundo hoje. Elas imaginam, elas desconfiam, mas. É uma parada que eu não sei onde é que vai chegar. Infelizmente, a verdade é essa. É aquela linha de sujeira né quem tá aqui bancada vive lá e essa e essa parada, de, e essa parada de, de as pessoas quando eu falo assim as pessoas não ligarem cada um se preocupar com si, não é só no futebol não a vida é assim hoje em dia a nossa sociedade principalmente a nossa sociedade brasileira com essa roubalheira toda que tá acontecendo no país aí a gente brigando por causa de política se matando por causa, até por causa disso a gente tá chegando num, a gente chegou num ponto que é, é até se a gente uma pessoa que é lú, mais lúcida para pra analisar é surreal e no futebol ainda mais que no futebol é um mercado que você ganha dinheiro tão rápido velho. é tão rápido e é muito dinheiro tem noção que é muito dinheiro muito dinheiro e aí vem esse negócio de aposta agora aí a gente vê as coisas que estão tá acontecendo aí infelizmente é uma tristeza é uma coisa que é uma, é uma coisa que para quem ama futebol de verdade é entristece demais Chegou, meu amigo. E essas camisas aí, cara? Me conte ah, um pouquinho rapaz, da história é de cada história camisa aqui, dessa viu? daí, viu? A do Muito Demolidor história. de Campeões mesmo. Essa daí você jogou em que ano com essa camisa aí mesmo? Essa camisa do, do Demolidor, Pega é aí, a mais Cara, tá com medo de pegar o Demolidor? Não, é só porque de rádio você né? várias é, vezes. Pegue. É, vez. Essa camisa aqui é talvez seja um dos momentos mais especiais que eu passei na minha na minha vida, porque eu fui criado lá, né, velho? Eu passei cinco anos lá. Independente de qualquer coisa que aconteceu, foi o, foi o clube que me revelou, o clube que me deu a oportunidade. Se eu hoje eu sou. Tô aqui contando essa história para vocês. Eu devo ao clube. E. É, aqui foi a camisa do título. O único título é, que eu sempre busquei. Sempre corri atrás, mas sempre bati na trave. E quando eu menos esperava, que eu fui convidado por um amigo, ele falou para mim, irmão, eu tive um sonho, velho. A gente vai ser campeão. E eu fui, a gente. Perdeu os jogos, tudo. A gente era o último colocado. Mas praticamente a gente não tinha mais chance. E um ano antes eu tinha se, sido campeão no Botafogo. Aí chegou o nosso treinador lá, o Sérgio Veloso. Mandar um abraço pro Sérgio Veloso aí. Famoso Dentinho. Fenômeno. Chegou, arrumou a casa. Trouxe uma galera que era do Botafogo também. E eu consegui, a gente conseguiu fazer esse feito. Essa camisa aqui, irmão. Guarda história. Guarda história. Essa camisa aqui, eu fiz um gol. É, no, no. jogo de classificação. Pra gente ir pra final do campeonato. Não, na semifinal. Aos 50 minutos lá em Feira de Santana. Nossa. Caralho. Um gol que eu não sei nem te falar, eu fiz aquele gol. Eu falo direto, eu não tenho essa besteira, não. A galera fala que. É porque tem a, Tem um. Tem um. Eu esqueci o nome dele agora. que É um ídolo do Galícia lá. Que até fizeram uma matéria comigo na época. Que. Foi um gol espírita. Um gol mesmo, 50 Caralho. minutos. Quando bateu 50, eu fiz o gol. 50, um gol que eu tava de costa pro zagueiro, eu consegui virar e chutar no cantinho um jogo que tava sendo eliminado, os dois, tá ligado? Sim, sim. E depois a gente conseguiu um, um acesso que para mim foi um. É, Pela cara, história que eu tenho nesse clube aqui, é é, é. é um clube histórico, né? A gente fica assim. Né? Os é um matrimônio. Os torcedores do Bahia, o torcedor do Colossal como nós aqui, a <laughs> gente fica assim triste porque era um grande clube é um time que sempre tem né <laughs> sempre disputou o campeonato baiano disputando para ser campeão e a gente vê se bem que recentemente eu vi até um, uma reforma que estava tendo lá no Parque Santiago Isso. né Já fiquei muito feliz uhum. assim como o Ipiranga o mais querido a gente queria tá, ver também Leônico também eu frequentei a Fonte Nova eu acho que nem todo mundo aqui era nascido a nossa a nossa, Olha nossa aí, voz aí. do alinh velho aí eu não? entregando a é minha cara viu Olha, é eu gasta. tinha eu tinha até receio disso mas um dia minha voinha Zefinha que... Já tenha, ela disse para mim uma coisa: só envelhece quem tá vivo. É, Aí depois é, é. disso eu entendi mais ou menos, mas é, a gente torce para que possa voltar, né, é, esses clubes tradicionais da Bahia. E que bom que você guardou essa paixão toda, quem já viveu tanto do futebol. E a outra aqui, a do, essa da China? É, a primeira foi de baixo. Essa a laranja. Bonita, Aqui cor, foi né? o primeiro Muito ano bonito. que eu joguei lá, no Ilon foi onde aconteceu muitas coisas engraçadas mas conte um né? não essas coisas engraçadas eu sei que, que eu, eu falo assim, sério é mais engraçado e deixa a gente a separada assim de verdade, adaptação da cultura da né? cultura Essa que a gente gosta de ouvir Vi a gente pouquinho. gosta de ver as pessoas passarem vergonha sim, mas por favor. mas foi um lugar também que eu fui muito feliz velho Foi muito feliz mesmo e lá você sabe que não tem a, O povo, lá, a galera lá não tem a conte qualidade a resenha, que a gente tem. A galera a não tem a qualidade que tem aqui. Depois do treino, conte a resenha. Tinha uma cerveja já gelada, rolava ah, Os caras fumavam no vestiário, pô. Os moleques fumam no vestiário. Os moleques <laughs> não estão tá nem aí, não. não aí ah, já, já né? quer ir amanhã. É. Os caras não já tá tá nem comprando aí, não. a passagem. Pai, é sério isso? Aí, mas é muita resenha. Os moleques, tudo novo, velho. Tudo novinho. E a gente chegou lá, estrangeiro lá, e estrangeiro tem que resolver, irmão. Se não resolver, é... Você foi pra trabalhar, é os caras... chegar lá pra meio, isso. <laughs> é. Mas aqui é um lugar que abriu as portas para mim. Consegui fazer nove gols. E é difícil, velho. Fazer nove gols no time pequeno lá é complicado. Mas é um lugar que eu, que eu tenho uma recordação maravilhosa também. Esse foi da primeira temporada lá na China, é. né? Jogando Velho Elon, grande Elon aí. Elon, né? Coisa e o boa. Dreams. Um abraço aí pra Essa torcida pegada. do Elon na China, hein? Pegada. O Dreams é... Foi a oportunidade que... Me fez aprender um monte de coisa, cara. Não tinha nenhum brasileiro no Sim, time, só quis. tinha espanhol. Caralho. E eu tive que me virar. Foi tive Porto que me virar. Porto, <laughs> aprendi não. um monte de o coisa. Mimi é. É. é sensacional. Aí eu cara. comecei é. a aprender o inglês, eu ficava no. tinha um, tem um aplicativo que eu fiquei. Eu ficava treinando muito. Só que eu tinha vergonha, velho, de falar na, na frente de outras pessoas. Aí quando eu tava na rua sozinho, eu des... aí eu desenrolava. Meti um baianês com inglês. É. E a gente Ia falar que vai. Eu. Ia pra lá que vai. Aí aprendi Por um pouquinho. <laughs> Oxi, até parece que um cara baiano, um jogador. Tá, novo assim, no outro como você. Time, né? a comprei uma, caixa, lá, comprei uma caixinha. Comprei uma caixinha de som. Eu? Eu não... Aí, não. Comprei uma caixinha de som. Aí todo dia no vestiário eu metia o canário, Léo Santana, os caras ficavam bolado comigo, <risos> velho. <risos> Que e música aí, é essa que não sei é o quê? Mesmo. Todo dia. Os até cara parece que no, no tempo mesmo. de solteiro nunca queixou Tudo uma gringa nossa, no carnaval. Todo dia, nada dia nada essa nada pegada aí dele. mesmo. Ah, eu é. queria ver o pessoal. Mas a chinesada lá, os caras até hoje mandam mensagem pra mim. Aqui é outro lugar Coisa que eu... Boa, né? Mas eu fiquei, fiquei sentindo falta de uma camisa aqui, Diego. A do Botafogo? A do Botafogo. A do, é. do a Botafogo. Do que você tem uma história... Você tem uma identificação e uma história de amor com o Botafogo de 2012. É 2012? 2012. 2012, né? Por quê? Conta rapaz, Kut, Kut, Kut. o Botafogo. Cute que agora a gente já sabe que não é engraçado, né? É um de é, amor mesmo. Mas tem graça, tem tudo. Então Botafogo. Tem. Botafogo é, uma vez eu fui perguntado qual foi os melhores times que você jogou. O Botafogo tá entre os melhores times que eu joguei. Pela história, a gente sempre falava, a gente sempre brincava que aquilo ali tinha que fazer um filme daquilo ali. A gente ficava lá em Terra Nova. Não tinha quase estrutura nenhuma. A gente morava do lado do estádio que a gente jogava e a gente não podia treinar no estádio. Pra você Porra. ter uma ideia. A gente, treina, a gente tinha que andar um quilômetro e meio, quase dois quilômetros, para treinar. Você pegava o seu material na segunda-feira. Se vire, parceiro. Se vire, só vai entregar no sábado, depois do lave. Não tinha água, faltava água todos os dias. Caralho. E é um calor, né? Eu dormia na laje. <laughs> Quem tava lá com a gente era Keno, do Atlético Olha Mineiro. Olha aí. Keno também tava lá. Mas, irmão, a gente não reclamava, não, velho. A gente se abraçava todo dia, todo dia. A gente passou dois meses comendo frango, o mesmo frango todos os dias. Mas a comida era muito boa. Todos os dias de noite a gente saía, ficava na porta de casa conversando, dando risada. E foi a parada mais surreal, mais difícil e melhor que a gente. Porque eu passei na minha vida, foi aquela ali. Uma história de superação mesmo, sem receber, sem nada. Ele amadureceu, né? Demais. Amadureceu. Demais. Acho que foi um celular que caiu aí, hein? Ah. <laughs> ele tá achando que só porque a gente já tem patrocinador, ele vai ganhar um celular novo? É, iPhone, liga pra nós, inclusive. Ele tá achando, entendeu? As marcas, amigos, empresários de médio grande porte. Por favor, estamos aqui. Contato, Continuaremos aqui. Contato. Já que essa parada aqui é informal, posso falar uma parada para vocês Largo aqui? Vocês vão ficar chateados. E claro isso não. aqui vai ficar marcado pra sempre, viu? Eu tô apertado pra ir no banheiro. Vai, <laughs> eu não tô aguentando vai, mais, ouvi, não. Lá, vai, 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 vai. Vamos lá, Vai, não aqui, sai daí né? não, galera. Pronto, é o momento que a gente pega pra fazer um merchan. Sabe né? o que é isso? A caneca. A caneca de Adelson. É a caneca. Esse chá é bom. A amiga minha é. tá vazia. Pra ó. Aproveitar, deixa, vocês que querem, vocês que gostam, vocês que estão se envolvendo. Vamos voltar pro chat pra falar com a galera, mas vocês se você que querem, quiser gostem, apoiar. Você vai fazer o quê? Vai fazer propaganda do Tinder? Calma, calma, rapaz. Tudo dela é o Laíli é pra isso. Não, não, não tem nada de Laíli agora. Vamos... Achei que você vai fazer uma propaganda do Tinder. Tá vamos... falando de envolvimento. Não, Ari, o vender. estúdio é na frente de um motel, aí eu fiquei rapaz, assim, entendeu? Cuidado. Cuidar. Já disseram aqui que não querem você ir para casa hoje. Você entregou a localização, vai é, ter bem, fã vai, querendo assim, vir bem, entregar, dar os recebidos lá ele. Você quer? Para equipe ou não? Eu sou casado, ah, então. sou muito casado. Alô Nani um, beijo. É, Lani, né, Nani, um beijo. Bebê, obrigado todo apoio, viu? Famílias. Mas eu ia falar da parte comercial para ajudar ah, a pagar as contas, Pensava né? Que você tava, queria falar do time? pra desculpa. mobilizar isso aqui não é brincadeira. A gente moveu mundos e fundos. Mais, e mais fundo do quiser... que mundo. <laughs> E quem quiser ser um apoiador do nosso programa a De Fora é Minha, chega lá no contato A De Fora e Minha, sem um acento, né? arroba gmail.com, tá bom? É, só dá um alô aí, só chegar junto. Nós, vamos, nós já temos garantidos aqui com essa galera sensacional da Estúdio Cast. Inclusive, mandar um abraço para o Ícaro, toda a equipe aqui, sensacional. É, temos mais três programas, certo? A gente conseguiu aí parceiros aí em cima da hora. E gente que é muito parceira da gente, já tá do lado sempre para que acontecesse hoje. Vamos buscar, vamos em busca demais, né? E segundo os nossos, as nossas vozes do além, né? A galera dos outros clubes, da torcida, clubes por favor, e marcas. cheguem juntos, clubes, clubes e marcas. marcas, empresários, tamo e aí. Vamos tá dar aqui, chegada A gente tá aqui para dividir a mesa, né? É, vamos os dar os chegada corações. no chat que o Deco ali, nosso produtor sensacional, falou que tá bombando. Vamos dar mais um salve aqui para a galera. Vamos ver onde a gente parou, só um minutinho. Ah, eu preciso que minha mãe tenha mandado um beijo pra mim. É. Alguém precisa me amar. Sua mãe tem canal no YouTube? Não, a mãe alguém alguém precisa me alguém, amar. A... Claro, sempre tem a mãe de alguém, não é a minha, não, querido. Tenho certeza. É. Tô pra... carente. Me localizei, me localizei. João Danilo Oliveira mandou um abraço pra pato aí, falou que ele é incesta... especialista em pegar na bola. Pense num goleiro bom em pegar na bola. Aí, ó. receba esse lá ele. Então. A mão cerqueira, tamo junto, cabeça. Irmão, obrigado. Você é demais. Sensacional. Empresário caríssimo de Lauro de Freitas. O Pode tá ser de volta nosso ali, ó. Parceiro. Ele já tá é. de volta já na caneca, tá na vendo, caneca, né? A caneca. culpa é da caneca. É, Rogério, Bra... Rogério Bastos mandou mais um abraço pra Diego, grande amigo de infância. Tive o privilégio de jogar ao lado no barba. Diego é muito forte. Doutor celular de amargosa de olho no meu canal. No canal. Valeu! Hum? Já fez a propaganda. Não, comentário. Como é, querido? Nossa professora queridíssima Malu Santos, já são meus afiliados de coração. Eu aceito sim. Valeu, tamo junto. Alô Oliveira, grande Diego, o rei do sexto, ó mais um largando doce, joga muito, uma ideia assim que pendurar a chuteira, dá pra ser treinador de atacante do esquadrão, porque tem uns atacantes nessa última temporada que Deus é mais, <laughs> realmente eu sou Bahia de coração, e pô, se não fosse Jacaré a gente tava... <laughs> então né, a gente não tava na verdade Wagner, né? Wagner Júnior, sou filho do gordo, ele me conhece, olha aí, Wagner Júnior, de Lan Souza. Diego ainda tem planos para jogar em 2023, não sei se já falou. Vamos de pergunta e resposta que a gente volta pro chat. Diego, Diego tá enrolando a gente para contar sobre os planos do futuro porque ele quer voltar, eu já entendi, então Nada. agora eu já vou deixar ele em paz. Ele falou mais cedo que não tem data, né? Mas já tem planos para 2023. Vou falar um aqui que a gente não chegou a falar da camisa. Diego hoje é atleta do futset do Bahia, né? Acho que é uma deixa boa para falar é o nove garantido. Tem uma vez, eu consegui acompanhar uma vez, eu fui tentar fotografar lá, mas até para fotografar no Bahia Foot 7 é uma guerra, porque é muita mídia. Boa mídia, vamos dizer assim. Bons jogadores, Foot 7 do Bahia que já contou com o Jorge Wagner, né? Rafael Carlos Bastos. Alberto, Rafael Bastos. Por uma galera sensacional. Fala um pouco aí, o que, é que você pensa para 2023? Já tem algo cravado, tá no Foot 7 do Bahia, afirmado. Como é que tá a coisa? Antes de qualquer co... antes de falar do, do Bahia, eu quero mandar um abraço pra galera aí, viu? Alô, Juninho, Baque, Vinícius, Rogério, todo mundo aí. Um abração, velho. Valeu mesmo pela força que vocês sempre me deram. A moral, tá ligado? O Gordo, família aí que... Como se fosse minha segunda família aí. Galera que eu tenho um carinho muito grande. E é isso, tamo junto, rapaziada. E é isso, velho. Eu sempre... Na verdade, eu participo do food set de aqui em Salvador há muito tempo. Desde que ele começou. Desde a gente... Eu comecei primeiro no, no no Ipiranga. Aí depois a gente teve até parte. A gente fez parte do Vitória também. E agora estamos no Bahia. Projeto maravilhoso é, do nosso presidente Romeu Júnior. Projeto sério. É, temos um, um excelente time. A gente está disputando campeonatos nacionais. É, e eu queria até convidar a galera aí para sábado. Estamos jogando, vamos jogar semifinal do Campeonato Baiano lá no Imbuí. Que Quem massa, tiver de bobeira aí, apareça lá, dá uma moral. E um se, show, né? como sábado é um dia complicado, a galera fica na torcida aí, porque se a gente ganhar, domingo a final é 11 horas da manhã, viu? No dia posterior? É, no dia depois. Ah. Mas não vou... Tem que lembrar que vamos enfrentar uma grande equipe, uma equipe forte. Mas o nosso time é muito bom também e vamos pra cima dos caras. Qual é o horário né? do jogo é, sábado, dia. E qual é a equipe muito forte mesmo que você vai jogar? É o Nacional, a gente vai ah. pegar o Nacional. Pra quem não sabe, Diego, explica um pouquinho assim, o que é o Para Pra galera mais velha assim como eu que não tá ligado, <laughs> o é? <laughs> Futset <Foot> <laughs> é, é... É uma é competição no, de é, Cristiano Ronaldo. É no, no campo hum. sintético, aqueles campinhos sintéticos que você vê, são seis na linha, um no gol. Uma modalidade que tá crescendo muito aqui na Bahia... A gente está caminhando aí, está lutando há muito tempo aí. Infelizmente, é, a gente sabe que em qualquer esporte, qualquer coisa, a gente necessita de patrocínio. Sim. Sim. E a gente tem essa carência ainda. Em outros lugares, em outros estados, é profissional. Tem equipes profissionais. Tem até um amigo meu, um irmão meu, como se fosse meu irmão, que joga no, no Bad Sport, que é uma equipe profissional, o Elton. E é a equipe que ganha tudo também. Mas é, um, é, um, é uma modalidade muito boa, é um jogo muito bom de se assistir. E tem tudo para crescer. Tem tudo para evoluir nos próximos anos aí. É o Teotinho que foi seleção brasileira de futsal, é, né? É. é. Eu lembro. Tá já é parceiro, chegando. Não. Ele vai jogar final agora domingo, acho que segunda ou terça-feira ele tá aí. É um Sim, moleque é que hoje é a nossa referência aqui, é o cara que, que nos representa lá fora. Já foi convocado para a seleção brasileira algumas vezes. Como. A galera do Bahia também tem jogadores que, que já foram convocados, o samurai e o nosso capitão, o Miller também. E a, nosso time é, é uma família, velho. É uma família, é um... Só tem cara bom, só tem cara bom dentro e fora de campo. Chorinho, hein? uma figura chorinho. A ah, Chorinho é o rei da vase, ah, meu viu? É a chorinho. Eu tive o prazer de, de fotografar e lembrei. Falei Fiquei de, gostei, de graça, ele falou grande falou grande você você é grande jogador, grande pessoa. Ricardo só anda no meio, eu quero ver se ele bate esse baba mesmo. ah um dia. O Ele desenrola ver. de vez em quando. Ah, é até na esquerda, canhoto. Você é amigo dela até na esquerda? Eu sou meiro ah, para baixo, sou é? meiro é? para baixo, mas. É uma boa amante do futebol e como todos mundo jogou programa a Copa aqui. Esquadrão. Eu não sei no que, joguei, que deu. Joguei alguns minutos, velho. Fiquei alguns muito poucos, tempo sem pro Baba. Alguns não. poucos minutos. A chuteira eu até abriu. Eu perguntei a você o <laughs> que aconteceu naquela Copa Esquadrão ali. Rapaz, a gente ficou. A gente, eu fiquei muito tempo sem no Baba, que a gente levantou. Inclusive, um abraço pra galera do. do... Chapas Foot também, galera muito boa. Marcos, Jorge, Aníbal, deve estar aí assistindo o canal. Não rime com o nome de Aníbal, figura sensacional. Tem Caníbal, tem canal, continua é... aí que a gente tem. Jogamos, tem olha como foi a competição. Jogamos muito bem, tentamos, chutamos quatro bolas no gol. O goleiro dos caras nem sujou a camisa. pênaltis, quem não faz toma. Nosso camisa 10, fenomenal, joga bastante, caprichosamente, bateu na trave, os caras passaram. A competição é a bola pune, né? Como todo mundo fala. A bola pune. Perdeu assim. a oportunidade de jogar na arena, hein? Ô, Ricardo, Pô, uma, uma coisa uma você Tem coração. conversador bonito <laughs> você é, ah, Não, não fale isso, cara, isso. Aqui, não fale isso. A Lábia do A gente menino, jogou bem, a bola vende. bateu na trave. e Não entrou e a gente não foi. Não, não. Se você pegar analisar, se tiver um. Parece brilho, os caras da seleção brasileira sendo eliminados e procurando. Mas ah, é isso okay. aí. Foi muito bom. Pois Inclusive é. a Lábia. Que você fala, <laughs> fez com que a gente tivesse bons networks lá, a galera do Bahia, ah, é sensacional. Ah, yeah. Vitor Cerqueira. Aí o que ele foi fazer? Sucesso, é. é. Anderson é Nunes, óbvio. da Casa de Apostas. Gente boa demais. E toda a equipe, foi uma competição. Vale elogiar é, o Bahia pela competição, mas, por exemplo, Anderson Nunes, que é do da Casa de Apostas faz parte da organização e ele junto com Bahia, a casa de apostas está de parabéns. E é uma coisa que é legal que vou até jogar aqui assim do nada, né? O Vitória também faz isso, podia ter um bavi. Podia, é. né? Mas Até para tentar conscientizar um pouco mais sim, as duas sim. torcidas, a gente tem um voltar a viver como torcidas normais, como, como nós quatro vivemos aqui, né? Sim, a sim. Gente vive aqui, Marcar um baba um, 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 um golzinho, né? Pra gente Só se gladiar logo, botar as diferenças na canela. Não me ligue depois de. É. E falando em diferenças não, a a gente, na canela. Mas tem isso também. A gente se respeita tanto que a gente não se liga, a gente não se ofende. A gente é, não nada. A gente é, brinca ou... assim e acabou. Falando a, em, a em voz, diferenças na canela. A voz do, do Além sempre vem aquelas perguntas mais chatas, né? Porque eu queria perguntar, a Arizinha vai perguntar sobre a. A resenha. A, a, a resenha que Diego teve com um jogador assim mais conhecido, alguma coisa assim, eu vou deixar a Arizinha. Eu queria só saber de você, Diego. É, o futebol brasileiro hoje a gente vive, eu no meu modo de ver, uma escassez daquele velho meia armador para deixar todo mundo o Romário de cara. Você acha que isso chegou a influenciar na desclassificação do Brasil na Copa do Mundo? cara se, eu, eu acredito que não, não foi o ponto chave não mas é uma coisa que pra quem é mais da de uns anos atrás também não vou falar que é das antiga também eu eu particularmente eu sinto falta é a mesma coisa de você pegar um, um time e colocar sem -se o centroavante tem gente que joga eu para mim não existe essa possibilidade na minha cabeça e uma coisa que eu sinto muita falta é é um camisa 10. Aquele um camisadé, aquele meio né, armador antigo. clássico. Mas, mas é isso, né, velho? O futebol tá se modernizando, cada um com suas teorias. Tem mudanças que são pro bem, tem mudanças que são pro mal. Pois é, a gente vai ficar aqui batendo cabeça, reclamando, Achar fazendo isso e aquilo, mas. Casado. Como eu falei para vocês, futebol é uma coisa hoje que a gente não vai entender muito também, não. É. Tem umas coisas também que foge além do nosso pensamento, a gente fica aqui criando... Um monte de coisa, Isso mas. Já ouvi da minha esposa. Envolve Sim. muita coisa. <laughs> é, antes, a gente tem um assunto bom de Copa. A gente vai chegar lá. Mas eu, eu quero passo. dar uma moral pro chat. Eu agora tô lá torcendo pro Marrocos e acabou. Marrocos, né? Inclusive, a gente fez um programa piloto e a gente não falou sobre o Marrocos, sim, né? O Marrocos vamos. não entrou na nossa seleção fofinha, não entrou na nossa sim, seleção sim. que surpreenderia. Foi inesperado, foi inesperado. E de repente, o Marrocos aí, demolidor de, de, de colonizadores. Seleção... Exato. Ótimo. Ótimo. Vamos, vamos dar o um salve pro chat aqui, que a galera tá badalando muito nossa produção, falou que tá bombando, meu irmão. Se cada comentário fosse um pix, pô, era pra trazer o pix <laughs> aí. Vamos lá. Desde a assunção, meu Vai, bebê, olha. Meu neném. Do pro TCC pro pra vida. Vocês estão brocando, Pivete. Show de bola. Vai, cheio de gira, velho. Só podia ser da capelinha. <laughs> Kleber. Wagner Kleber piedade. Sou fã desse rapaz. Amo-te de coração. Porra, mandou um S2 aí para Diego. é o Gordinho. Gordinho, gordinho, né? É. Wendel Ribeiro, o que faltou na sua carreira foi o que você falou. Alguém para te colocar em um Brasileirão, sem dúvida nenhuma, você seria seria a seleção. Massa, Wendel Ribeiro. Valeu, meu irmão. Tiago Oliveira, show. Meu primo lá de Amargosa, Diego conhece muito, já passou muito de São João, lá tem Passeio. história de São João, a gente vai. Se der essa tempo, história vai dar aí no deixa primeiro off, programa, essa não dá não, essa deixa pro segundo. São muitas, são muitas. É, Luan se dá assim, um salve eu fico aqui, aqui agora fofoqueira, amor, querendo saber da história. Vai rolar. Até que disso. ter segundo programa não tem jeito. Com a graça disso. É, Luan mandou, lá, aqueles fires Mais uma vez, obrigado, Luan, tamo junto. Wagner Júnior novamente. Sou seu fã, Diego. Quando você pegava a roupa de treino na rouparia comigo, a gente ficava resenhando no Galícia época boa da zorra Valeu, <laughs> Wagner. É, Wagner Kleber Piedade também. Quem não conhece fala que ele é metido. Minha esposa falava que não gostava dele, mas pergunta <laughs> pra ele o que ela fala dele agora. Realmente tem ah. gente que confunde, né? Às vezes acha que é um pouco metido, mas às vezes o cara é, é tímido. Pelo menos eu também já vivi muito isso no <laughs> drama mais novo na verdade eu, eu sempre fui um cara muito na minha muito muito reservado assim apesar de ser brincalhão eu sou daqueles cara que se você não me conhece você vai ficar pensando coisa de mim mesmo e eu também não estou muito preocupado com isso não eu <laughs> nunca Acomprende. fiquei muito preocupado com isso não eu tinha muitas coisas para me preocupar mas essa história é legal mesmo é isso muita, aí ele né? sempre fala isso aí é, né? hoje Carol... é uma pessoa que eu amo demais minha tia minha tia Cida beijo tia e ela sempre fala comigo me dá conselhos e a gente criou um, é um laço de... E é de família mesmo, é uma parada de família mesmo, uma coisa que... É, uma, é, uma, vida, é um dos né? prazeres que eu tenho no meu futebol, do futebol me deu, foi conhecer essa família. Que massa, que massa. Temos a Carol Matos aí, mandou umas palminhas. Kiko Oliveira, tô na área, é, nessa... É uma tia que é tipo prima lá de Amargosa. Ela tem um coração enorme. É tá ah, lá, Ana Rita e Gino, essa aqui. Ai, esse tá meu filho é doente por futebol. Aí, ela, faz, né, ela fala isso. Vocês vão conhecer, não. Viu que eu falei que tinha uma manhã? A melhor de tudo. Não é a minha, óbvio, mas tinha uma manhã por aí. Eu disse. Robson Tavares, o Binho, ah, Diego é e Gino, mesmo. o melhor de Cosme. Velho Binho, homem que deu uma bicicleta na ilha lá e. e, e, e voltou com quatro hérnias de disco. A é Mas eu ia dizer. Deu, conseguiu dar. A bicicleta no baba da ilha. Aí na, ilha, na praia, meu irmão, esse cara esse deu uma bicicleta, velho. é realmente o um mágico. Pai, né? Porque... Essa bicicleta tem 20 anos, parceiro. Tem mais de 20 anos. Até Eu hoje nunca... ele sente. Até hoje ele sente essa dor. O homem era rápido, era rápido, era rápido, era rápido. Né, Bom, jogador, Bom jogador. Bom um jogador. O velho vinho, falar de história de amargosa tem que ter vinho. Mais conhecido antigamente como ladrão de oxigênio. <laughs> Pensa em uma pataca de nariz. Dançava muito, dançava muito. Quebradeira. <laughs> Wendel Ribeiro de novo, teve a lei do ex quando você jogou no Botafogo em cima do Galícia? Teve não, teve não. Teve, Tentei, não. mas não. Aliás, não teve? Teve, você é doido. Eu ah. fiz um golaço retado, eu levei cinco caras, meu irmão. Caralho. Dribeu um bocado, deixei dois caras no chão, teve um golaço, foi um gol de empate e, lá em Terra Nova. E, e essa época também, né? Sua geração, às vezes não aproveitando tanto, a época da tecnologia tão boa pra sempre ter vida, né? Mas tá gravado esse a ah. imagem não tá muito boa, não, mas tá ah. lá. No tá segundo lá. episódio a gente vai trazer os vidas para largar ali na TV. Pra é. galera que não conhece ver a, a, é. as peripécias que Diego Se já aprontou ruim, na vida. Você vê, meu irmão, tem já cada. Conhece, a saudade, com pouca é coisa, viu? Né? Pouco Demais. investimento. Né? É. Só com água e macarrão com, com, <laughs> com manteiga. Porra. Aquele velho alho e óleo. Ah, velho, é. alho e óleo. Mais óleo do que, que... É alho. É. <laughs> Wagner Olha, Júnior, Wagner ali. Júnior largou aqui. Eu fui mordão no Botafogo no último jogo que subimos para a Série A. Do campeonato baiano. É e falando de macarrão aqui, já que vocês querem história engraçada. Oi. Juazeiro 2010. O outro filho de, do gordo. A, a Wagner Júnior e o Wendel são os filhos dele, os mais novos. Sim. O mais velho é. o Wesley. Sim. Que mora. É pastor agora, mora acho que no Mato Grosso. A gente tava no Juazeiro. Ele era da base, era do profissional. Eu não sei que diabo fazer lá. Tanto que eu contava, no... Ai, foi, o pior time... Ai, foi um dos piores que eu na minha vida. então tô nem aí. Naquela <laughs> época foi sair mesmo, parceiro. Eu fiquei traumatizado. Eu... Ai, era tão complicado. Foi o primeiro dia lá, eu dormi no chão. Os caras já tinham, já tava lá já. Aí quando eu levantei, que eu levantei o... a, a coberta, veio uma aranha, meu irmão, grandona, <laughs> velho. Uma aranha gigante, <laughs> velho, comigo. Eu falei, rapaz. E a outra foi o é, Wesley. A gente chegou para jantar, o jantar e o almoço lá era a mesma coisa. Macarrão, <laughs> arroz, se vire, e dois pedaços de tequito, aqueles empanados de o frango. O medalhão, né? O medalhão, é, para essa sandália. Rapaz, <laughs> teve uma vez que o Eli foi enrolou o macarrão todo no, no garfo Quando ele mordeu, quebrou um pedaço do dente, veio hum, um, um, um parafuso desse tamanho vendendo o macarrão. O oh, dia que eu dei risada, velho. Vou falar você. Falou que era parafuso, né? Esse, esse mesmo, veio um parafuso mesmo, velho. tradicional. Foi a parada esse negócio impressionante. trazer. da Aranha aí foi estranho, né? É, vem eles com lá, ele. Vai ver. Vai ver, <risos> ver <risos> que era uma brincadeira do é. próprio clube. É uma ó, brincadeira da poeta? Ah, é. porque a, é. a Boa, gente, ar, a gente tem aqui uma voz do além que tava com a lagartixa dentro das calças, né? Ai ai, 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 ai. Olha lá. Que é esse, amor? Olha velho. lá, ó. Ah, gente. Colocou, <laughs> colocou no show e tudo essa história. Você não colocou, precisa colocar, viu? Ah, mal futebol tem muita, muita, muita conversa, resenha, muita né? história. Tem que boa, ser os três programas. Não Vamos bom. seguir aqui no chat pra dar um salve pra galera. Alex Rodrigues, aqui é o Vulgo Boca, né? Diego e Gino, um dos melhores atacantes que vi jogar. E, infelizmente, os dois maiores times da Bahia não aproveitou esse atleta, no caso do Bahia Vitória. Todo mundo sabe disso. Alex Rodrigues, talvez ele nem saiba disso. É, né? é, talvez ele nem. Acho que ele sabe disso se hoje eu também sou responsável se, se hoje eu tô aqui também ele ele e Alan são irmãos Sim. são responsáveis por isso porque foram eles que me convidaram para ir pro Galícia foi eles me convidaram na verdade eles, eles sempre me chamavam para ir só que eu não, não tava mais no, no clima assim para brincar para jogar bola só que teve um dia que eu assisti uma matéria no Globo Esporte eu nunca esqueço disso não lembro de quem é porque eu sou muito eu sou, eu sou resenha assim, mas eu sou emotivo pra caramba. Quando eu vejo história de alguém vencendo na vida assim, ainda mais um moleque que vem da base. Eu desabo mesmo. Eu tô sozinho, total, qualquer um eu fico emocionado. Aí nesse dia isso era o quê? Meio-dia. Aí quando chegou uma hora, esses caras mandou mensagem para mim. Vamos lá, velho. Vamos lá, pelo menos, pegar o baba lá, fazer qualquer coisa. Eu falei, pô, velho, eu vou. Deu aquela vontade, eu fui. E a gente sempre ia treinar junto. O pai dele, o ferrugem também, sempre levou os moleques pra para tudo quanto é lugar e eu sempre ele sempre fazia uma questão que eu, que eu tivesse junto e é uns caras que são muito importantes na minha vida também esses é, caras. bom de bola. Para quem não e conhece. E era um bom de bola essas é, porra, não? Um lateral direito. Esse aí só um machucava, demais. mas também era de vidro os é. dois. E Alan, o irmão, o 10 clássico. Machucava mais que tudo também. 10 clássicos, chegou a jogar. Eu até conversei com ele também sobre esse projeto lá no começo, quando eu comecei a falar de você. É, quando o Bahia enfrentou o time que ele jogou na Bolívia, não sei se o nome do time é até Bolívar. Guabira. Uhum. É, é, uma porra assim. Guabira. É, Alan também, super gente boa, solista. Ele falou: pô, irmão, parabéns aí pelas ideias. É, Faça o programa com o Diego mesmo. O Diego tem muita coisa boa para falar. E um dia que tiver a oportunidade também vai ser um prazer. Grande abraço também para Alan, além do Alex Rodrigues. E os caras amavam f... amava futebol, velho. Inclusive, cara, padaria cara... Andrade. Tamo aí, viu? Segue o um e-mail aí, quiser, né? Fortalece. Não dá nada. <laughs> é, Lúcia Araújo mandou aqui beijos, Arizinha. Tá com moral, hein? Arthur Mateus, Vamos, meu primo. Parente seu, né? É, tuzinho. Tutu. Rogério, parabéns aí, Ricardo. A moça da bancada, sucesso, que Deus abençoe esse projeto. Vou levar o Sósia do Luva. É, Rogério conhece lá o Sósia do Luva de Pedreira é Margosa, já falou com você, Tem? né? Tem? Ah, é Margosa, ele falou comigo, ele falou comigo. Menino falou muito comigo. bom, destacado. Vale a pena também. É, Leandro Ramos, nosso colega, né? Ligado direto na Ilha de Tapariga. Abração pra vocês e Diego e o Gino. Tamo junto, Leandro. Acho que ele mandou até uma foto da camisa do Botafogo, né? É, né? Kiko é. Oliveira, Margosa tá on. Com certeza. Nossa Margosa de coração, minha família é de lá. Margosa tá toda aqui no chat, Uau. tá? Margozeia, amargosada. Vou ter que voltar Gosei pra contar a gente de pra São Margoza, João. Margoza, terra, terra Boa, vamos? São tá. João não é. paga a história. Terra Boa, mas. É, é é, eu muita... já tô sentindo pra onde é que eu vou no São João. Mas muita é muito... história também, viu? <laughs> é. No, no, no episódio Muita história, dois. mas é só no dois. Só <laughs> no dois. Já deixa aí a galera na curiosidade. Vamos seguir. É Arthur, abraço primo. Já falei. Robson. Diego e Higino, Cristiano Ronaldo do Feiraguai. Começou. Quem não se soltou? Demorou Bio. pra alguém falar. É, Eu falei da bicicleta agora ele descontou. Inclusive, galera, vale reforçar, aproveitando aqui a, a deixa do chat, né? Acabou que, como foi tudo meio corrido, o canal hoje a gente tá fazendo a transmissão pelos. Pelo canal dos nossos parceiros da Estúdio Cash. Continue seguindo lá aquele perfil que a gente divulgou primeiramente, certo? A gente não conseguiu fazer por lá porque tem que ter 24 horas. Mas fortalece e obrigado. Que quem já fez, fez de coração. Mas segue fazendo aí que vai ajudar bastante pra gente seguir aí nos próximos, tá bom? Quem tá curtindo, a gente chama os amigos. Quem não tá curtindo, tá achando uma tranqueira. Manda pra quem não gosta. Exato. O importante eu, é a gente estar tá na Como eu mídia. falei na, na, na mensagem que eu mandei pra galera e muita gente riu. Chama os amigos. Os aderentes e os inimigos também, porque é importante falar. Os traíras, tem que traíra, chamar os traíras. Sem os traíras, parada não acontece, é. não, parceiro. É o Jacques Você, Monteiro. Os traíras fazem parte da nossa vida também, Com não certeza. dá nada, não. A gente, a gente é maduro, não tem mais essa, essa vaidade, não. Sem vocês, a gente não consegue evoluir, a gente consegue vencer, não. Rapaz. É por vocês, quando a gente tá com raiva mesmo, a gente fala, pô, o Traíra tá vou ali, parceiro. ser. Vou essa Eu não vou dar essa colher de chá pra ele, não. Aí é, vocês que nos motivam também, eu é nem normal. Eu tava com muita vontade de ir, mas aí tem o um Traíra no meio do caminho Falei que eu vou te mostrar aqui eu vou um pra eu O Jackson Monteiro. Fale da China e a verde de lá. Eu acho que aí é papo que. Ah, a verde! de oh, oh, é o Lá. Meu parceiro. o olhinho brilhante! Que... Que... É a verde de lá, velho. Aí, aí é meu parceiro, velho. Que <laughs> é, conversa é essa, Jackson? Peraí, que agora eu fiquei pensando. Outro dia a gente. É, semana retrasada no jogo do Bahia mesmo. Fiquei. Tomei uma saideira com esse cara aí, meu irmão. A gente ficou conversando, até escutando Bob Marley com esse bicho, véio, Porque ele é roqueiro. Ah. E eu na minha playlist gente, toca tudo boa. no meu celular, toca tudo, né? Aí acabou, a gente saiu do negócio lá, botei minha caixinha de som, e ficou esse cara aí, velho, escutando Charlie Brown Jr., Porra. Bob Marley e DJ Khaled. Ele falou, rapaz, irmão, você tem uma playlist da Azul. <laughs> mas esse negócio da verde aí, eu vou procurar saber isso aí, que eu tô por fora. Entendeu, eu também No episódio 2. Se eu lembrar aqui, eu falo, mas agora eu tô lembrado de novo. No episódio 2 vai sair o um mistério. Daqui é a nossa voz é... do aluno já vai pesquisar sobre. Você tem como contar pra gente, quando você saiu daqui pra, pra China a primeira vez, você tava jogando... No Vitória da Conquista? No Vitória da Conquista. Quando é que você recebeu essa notícia? Como é que foi pra você? Oh, você vai sair do país, você vai jogar fora, um país que você não fala a língua. Como é que foi pra você quando você recebeu? Cara, quando eu recebi, na verdade, esse convite... É porque tem, tem, uns Brasi tem muitos brasileiros lá em Hong Kong. Tem muitos, tem uma, a família Alcântara mesmo, são três brasileiros. E eu sempre conheci, eu conheci o Fernando, que é o mais novo, quando eu tava no Mirassol em 2006. A gente criou uma amizade assim, mas passou 10 anos sem se ver, cara. Quase 10 anos sem se ver assim. Mas vira e mexia assim, a gente falava no Facebook, alguma coisa assim. Aí eu conheci o irmão dele, no, no quando eu tava na, na, na Jacuipense. Aí ele tava tratando lá o joelho. E ele sempre ficava assistindo o treino lá, que era na hora. E os caras sempre tentou me levar para lá, sempre, mas sempre dava errado porque é complicado, irmão. Não é fácil não. Os caras são, os caras são velho. É, né? Aí dessa vez ele me ligou, irmão, vai dar certo. Quer vir? Eu falei, claro meu irmão. Você é doido? Quer pensar? Eu vou pensar, é. Aí beleza. Aí ele mandou uma mensagem para mim e falou assim, meu irmão, me arruma aí agora um volante. Bom, aí eu mandei um amigo meu. Mandei o DVD de um amigo meu, ele falou: caramba, é esse aí mesmo. Aí depois ele mandou mensagem pra mim: irmão, o treinador, que é um cara que ele só. diz. Eu mandei um cara qualidade pra você. Que é Rogério, dá uma moral a você, Rogério. Pra você dizer como dou uma moral a você. Olha eu só. já falei isso a você, então vou lá pra todo mundo escutar. Aí depois ele falou: irmão, esse cara aqui, ele é muito bom. Eu quero um cara ruim, que um cara ruim não, um cara que destrua. Um cara pegador, que pega a bola e devolva. Aí eu tinha outro parceiro, eu mandei, os caras se apaixonou pelo cara, velho. E os caras me esqueceu meu irmão. Quase que o cara vai, eu não vou, velho. Só que era não desarmar. Irmão, os caras, a gente mudou a conversa umas quatro vezes e o cara já tava certo. Aí, graças a Deus, deu tudo certo. E agora, aproveitando mais uma história engraçada. Aí, quando eu... Pô, primeira vez eu levei um, um pacote de, de massa, velho. De massa, tá ligado? Eu levei numa parada assim, era um Jackson era essa verdinha não era uma era <laughs> era, um, era, um, <laughs> macarrão, né? era uma onda assim tá ligado? de de alumínio assim o aquele o saco uma massa desse tamanho também não Muita massa massa é, aí, do whey é protein essas ondinhas assim. <laughs> que o cara ah, um amigo ah, meu ah, me ah, deu um amigo, ah, amigo ah, meu, é, meu me é. deu pensei que era massa de nada e tal e um amigo <laughs> me deu e um e um amigo me deu essa essa massa aí eu fui cheguei no aeroporto quando eu cheguei lá em Hong Kong rapaz o cara cismou Cara, olhou uma parada muito estranha ali. E para falar inglês com esse cara, meu irmão, aí o cara pegou o tablet, veio com o tablet, eu falava, Tradutor. ele falava. Lá, lá, lá. <laughs> E eu, querendo que você explicasse. Querendo explicar a procedência daquilo ali, eu falei, parceiro, bota o dedo aí, ó, e bota a mão. É não prova viva, né? Os caras no filme, não tem no, no filme é, direto que a polícia dedo. bota o dedo? É. Bota na porra do dedo aí mesmo. Prova viva, a prova Aí eu tive que vem. explicar o que eu ia fazer, tive que. Rapaz, é muita onda, velho. Mas eu falo a você, velho. Eu, eu passou de boa. Passou de boa. Tudo direitinho, e, e antes aí disso, eu peguei o avião, botaram na última cadeira, parceiro. Aí. Um avião são três, três lugares, né? No, na última só tem dois no cantinho ali. Quando eu pego, eu olho, tinha um cara desse tamanho, meu irmão, malhadão. O cara já botou o braço aqui. Primeira viagem foi pra Turquia, Turquia. 12, 13 horas. O cara com o braço aqui eu esperando minha vez. O braço já tava cansado. <laughs> e jogaram, não tem nada a ver, não, que eu sou negão também, viu? De branco e preto eu sou preto. E jogaram dois africanos na minha de esquerda. Meu irmão, os caras estavam numa asa da porra, parceiro. 12 horas, velho. A mulher vinha, jogava um negocinho assim, era aqueles cinco minutos de paz. Quando o avião dava uma turbulência, Nossa. parecia aquele bacalhau lá dentro. Eu falei, meu Deus do céu, é sério isso, velho? E eu não consigo dormir na viagem. São 30 horas de viagem, parceiro. Caralho. Eu assisti 14 filmes, 14. Porra, um o olho che... o ficou parecendo que eu tava com o <laughs> Tô falando a você. Olha os perrengues é aí. Olha os perrengues ah. que passa. E, e ó, o Jackson é aqui mais. já se retificou, viu? Ele falou que a verde é a Heineken, meu nome. Ah, você, ah, você não pensa ah, coisas, A gente, boa, a gente boa. já tinha pensado. A Heineken é diferente, não? Essa que a gente toma aqui é fake. Ela bate mais, hein? É doida é. a que fizeram aqui é de e acordo sinal, com o. essa palagaço. cervejaria quiser patrocinar aqui também, é. eu não vou ter problema nenhum. Vamos nessa, vamos nessa. Vamos seguir aqui dando um salve pra galera. Obrigado, gente, pela audiência aí. Batemos picos inesperados. Eu não vou falar o número, porque eu sou polêmico. Número só na mega da virada. Mas já superou as expectativas. Queria agradecer vocês de coração. Vamos seguir aqui pra galera ter seu salve, né? Depois do Jackson veio o Reinaldo Santos. Falta de jogador aqui. Grande abraço pra Diego e Gino aí, assinado Mestrinho. Mestrinho, aí é de craque bola, de bola, né? vô. Meu garoto do, do Serra Vale aí. É, né? A Vanessa Borges, ouvi vocês falando de futebol. É maravilhoso. Gostei muito. Sucesso para vocês, galera. Valeu, Vanessa. Tem um comentário aqui, polêmico, eu vou lá embaixo, porque a produção falou assim: fale esse aí. Que ele vai ficar numa saia justa, mas a gente volta. O Rogério Bastos mandou aqui. Eu lembrei de uma resenha na Ilha que Diego, Pato e Henrique colocou uma muda para falar. Kakakakaká. Bota Eu ele não tem nada justa, a ver pai. com essa parada aí, parceiro. Eu lembro, eu lembro. Dessa eu resenha, não tem nada a ver isso aí. A é parada viu. de é uma parada de. ó de... oh, eu vou ficar quieto. Né? Bat... O que você faz? Eu nem tava batuba, lá, que eu nunca fiz Girebatu. Girebatu, Eu só sei que pegaram uma muda. Eu não vou falar quem foi. Pegaram a muda aí e aí saiu essa resenha. Eu não tava nem lá nessa onda aí. Mas essa, <laughs> é verdade, essa resenha aí, todo <laughs> ano, a gente comenta sobre isso aí, é, mas, mas eu não tava não. Eu lembro não. que tinha Henrique e, de, e Diego não tava não. É, depois da, da Vanessa veio o Vinícius Reis. É uma, é uma satisfação, meu irmão, fazer parte da família Foot 7 do Bahia e conviver com caras iguais a você, Vinícius Reis. Gente, você. Boa, é doido, né? você é meu irmão, meu irmão. Agora você tá me cornetando direto. Tô com bolado com sua cara. <laughs> vamos lá, vamos ver. Mas eu gosto de você, tá ligado? que Você é doido, você é meu irmão. Pô. Anderson o que é o pato que a gente tá falando aqui toda hora. O irmão de Diego falou. Pergunta sobre o golzinho no largo, onde tudo começou. Realmente, aquela história do largo. É. Eu já vi coisa no largo. Vou contar aqui outra que vem assim: site. O largo lá é um largo, né? Uma rua vasta onde rola o campeonato de golzinho do bairro lá de Cosme de Farias. A Lobo Gelo, que já fez muito. Troféu chegar ali. Alô, buguelinho. Rolou uma dessas finais que é pegada várzea né? Apesar de ser no asfalto, a torcida, a torcida é a linha de, de, de lateral. lateral. Se você tomar um tranco, a torcida ali segura, né? Que a rivalidade <laughs> rola solta. Aí Se for tava time rolando. É é, Três né? de linha, sair, exato. E Diego, Diego, dá pra dizer que é o rei da, da, da porra do largo. Olha Posso aí, lhe gente. falar com sinceridade. Rolando a final, jogo truncado, acho que tava 2x2. Tinha um nervosinho no outro time, né? Da, da rua de baixo, rival. Não vou lembrar o nome agora. Mas é o cara ripando, ripando e querendo apontar pro juiz. A galera lembra o que falou agora porque ele tirava essa onda que era filho de policial. Aí ele achava que as costas dele era imbatíveis, né? Resultado: uma dividida que não foi com o Diego. Aí. Não gostou, tomou o segundo amarelo expulso. O cara levantou a mão pro juiz, a galera quer, tá acomoda, invade, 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 volta o jogo. Aí volta o jogo, os caras tentando fazer o gol ali. Numa hora o contratar, conseguiu fazer o gol, os dois tentaram sair, Diego pegou uma bola, véi, deu uma tabaca no cara, que o cara... Mas tem uma, uma referência aqui, até de programa. A, a, o time de Diego tava atacando, não, defendendo, né? Diego tomou a bola, o cara foi de vez, tomou aquela tabaca humilhante, tipo, a, a, o cara passou em Cosme de Farias, na tabaca ele voou, que foi parar em Cajazeira do lado da Cadideco. O cara voou, <laughs> meu irmão, <fez>, <laughs> Como bom torcedor do time, né? E pra variar, gol de Diego, gol de Diego de novo, teve mais dois ou três gols depois dessa saída. Para falar do golzinho do Largo, que eu acho que esse aí também pede o segundo, no segundo episódio, a gente tem que falar bastante, que tem muita resenha ali. Diego de ver ser aquele coleguinho odiado dos Babas, né? Ou é, é meu team, brother, é, e é, joga comigo, você tem. ou então alguém ele, pega é, esse é, cara, favor, pelo amor de Deus. E o que ah, é de tá, foder? é minha, Ei, Diego. É. De dois pra mim. É. O é meu. E o bom dele é que ele, é, pra quem conhece, ele é um 9 habilidoso, né? aquele 9 parado. É um o 9 que sabe, pronto. Pra quem entende futebol, é um o 9 que sabe distribuir tabaca. Dá tabaca fácil, dá drible, deixa no chão. A gente até tá sentindo falta, né? Benzema, é. Daquele tá jogador passando. arisco que você via jogar Sim. pelas pontas, invadir, é. entrar na área. Tivemos um. É um ou MP hoje, né? Que, assim, não tem o um poste físico de 9, um é. mas é veloz, é, é habilidoso, faz é gol pra valendo. caramba. Caramba, é só pegada aí. Vamos seguir aqui pra dar o um salve pra essa galera maravilhosa do chat. Valdinei Varjão, Varjives. Uhum. Sou muito uhum. fã, uma das minhas referências de camisa 9, olha aí, quando eu falei da É ah, meu né? parceiro N9, abraço meu irmão N9, aí. Né? O moleque que eu vi também quando eu, quando eu já tava no profissional, ele seguiu o mesmo caminho que, que o meu lá no Galícia também. Lá a galera, tinha um, eu, eu tinha um apelido de, de um imperador do parque, ele yeah. era... Aí depois ele era o sucessor, velho. Mas aí é um moleque que eu gosto muito. Hoje a gente joga junto lá no Bahia. lá. Que massa. E, eu, e aí é um cara que sempre me deu moral. E eu tenho o maior carinho, o maior respeito por ele também. E é um, e fã, é um grande centroavante também. É um cara também que merecia ter, ter, um, ter, um, ter uma sorte melhor, mas mas são coisas da vida e do Fazer futebol o né importante Acontece. meu irmão que estamos com saúde cara Isso. e a vida continua e tem história feita assim né independente é, de não ter a chance nos grandes locais grandes do Brasil grande mundial tem muita história boa né? e aí é pegada Adriano Imperador aí canhotão, ah, chuta demais, forte meu irmão né? aí bom demais João Danilo Oliveira meu primo querido mandou você falou da galera ganhar grana muito cedo Eu lembro que há uns 10 anos atrás você me levou na Bali Beach para tomar uma e tava os meninos da base do Vitória numa ostentação da porra mesmo. Danilo, João Danilo. Oh, grande você músico. Dizer, você me levou a tomar uma e você pagou tudo e você era rico. Né? <laughs> você, você ostentou isso, também. Né? Eu Fiquei até também. preocupado agora, eu já pensei foi outra oh, é. coisa. <laughs> Ah, ah, tem mais resenha mal, do jogo. Já ia tá ter vendo. que usar aquela câmera ali, é né? Rapaz, ah, esses caras lembram de umas paradas. Agora que eu lembrei desse dia aí mesmo, velho. Bala e velho. Vocês são rapaz. Ei, é irmão, um velho. não, programa não tem cinco horas, senão até filho aparecia. Eu tô falando <laughs> a você que é. não tá bem, velho. Não E história, história, graças a Deus, eu eu o um cara. É, Wagner. História. Wagner Kleber Piedade mandou aqui nesse gol. Nesse gol de Diego, eu, eu, brinquei, eu briguei, eu acho, né, na arquibancada, pois eles queriam matar Diego. Pô, a Wagner ainda foi segurança aí, defensor, né? Grande Wagner. É, o Jackson falou novamente, Diego, bora para o Guga. Para o Gunga, pô. Gunga. A praia do ah, Gunga. Gunga. sim, sim, perdão, Gunga. Foi ano passado, a gente tava lá em Maceió jogando o torneio a Copa do Nordeste lá, Bagunça. aí a gente foi eliminado. Baguncinha. Ai, não, a gente. Ficaram só que a gente. A gente, a, caramba, a gente morava longe. A, do... a gente, morava longe, a gente do... morava longe pra caramba do centro a casa que, que a gente ficou. A casa tinha tudo. Piscina tinha parada toda. Esse cara chegou 6 horas da manhã, rapaz. A gente fez uma resenha lá. Dentro da casa mesmo, chovendo, velho. A gente na piscina às 5 horas da manhã. Parecendo um doido <laughs> pra pegar uma pneumonia. Aí chega esse doido aí com três latinhas na mão. Um ele tava tomando e dois no saco. Já tinha acabado a cerveja, já tinha uns. Umas três horas que acabou a cerveja. Que onda. Aí ele chega com a latinha e. Uma chuva das horas. Ele, pô, velho. Aqui tá muito parado, bora pro Gunga. Eu falei, que Gunga, maluco? Cinco <laughs> e meia da manhã, para ser maluco, né? Diabo de Gunga, uma chuva <laughs> das E ele repetiu isso umas quatro vezes, embora pro Gunga. Eu falei, pô, meu irmão. Aí que tá rir. marcado, mas aí a história máxima. Figura, figura. 5 da manhã, chovendo. Cinco, é maluca? Né? É. É, Se tivesse Tairine. Tinha mais história pra contar, tá vendo? Tairine Franco mandou aqui: manda um abraço pra sua família. Vitor e eu estamos aqui aí te acompanhando. Sucesso. Aí é Vitor. Alex Rodrigues, o um Boca. Abraço, Tairine. Velho Chevetinho levando a galera para os treinos. Kkk. O, o time era Desportivo de Guabira. É o Wollig. É, ah, é, é Guabira. Guabira. Guabirá, Guabirá, no Guabirá. Caso, Guabirá. É. Arthur Matheus mandou tamo junto, o Wagner Júnior um ó. grande abraço sua humildade Diego te levou longe Deus te abençoe seu seu fã tamo junto sempre valeu Wagner oh, valeu meu irmão ainda novamente parabéns. parabéns ao pessoal do programa muito bom com o melhor da Bahia Dei risada com a história do Wesley aqui massa ah, né? <laughs> Júnior Souza mandou chama Chama ele de 19. Pô, tá, acho que esse aqui queria ele colocar no banco. Ah, é, o é o presidente, é o presidente. entendi. Pô, você tá aí, velho? Rapaz, ah, você também, você não vai esquecer mais disso, né? É o né, presidente velho? do, do futsal do Bahia. É, pô, porque os caras ficam dizendo que a gente tava num churrasco lá na casa dele lá. Sim. Aí chegou um amigo dele lá. Um, é, um conhecido lá e falou assim mesmo. Pô, rapaz, é porque eu, eu sempre. Como eu falei a você, tava jogando profissional, mas quando eu tô aqui, eu sempre jogo no futsal. Mas tem competições que eu não jogo, tá ligado? Uhum. Eu tô fora. Aí Valdinei que pega a 9, pô. Sim, Valdinei sim. Que falou aí. De 9. Aí o cara chegou lá e Rezinha, não sei o que, do Bahia, não sei o quê. Aí, o cara chegou do nada assim. Eu até achei que foi armado, mas não foi não. O cara falou mesmo: Rapaz, o Bahia 7 tem um centravante loirinho, meu irmão. O cara é bom pra caramba, o 9. Aí pegou, meu irmão. e os caras falando, aí tá aqui, é o 19, velho. Os caras pensam, <laughs> ah, o cara o 9 tá aqui, meu irmão. Como a é que é ele Mas o 9 é mal né? é de <laughs> meu irmão. Aí ele fica nessa onda aí. E essa, a galera quer levar 9, viu, velho? Mas, galera, relaxa. Dá tudo em casa. Não precisa falar não. <laughs> Daqui a pouco, já falei a você, o prego já tá comprado já. É, né? Vou ficar nos bastidores. Mas ainda tô com gasto pra jogar. Toma o aí, Foot 7 é. dá pra jogar muito ainda, viu? Digo, eu, eu tenho admirado. Eu, quem acompanha ele em rede social, o cara tá se cuidando demais, velho. Tá me chamando de louco, eu Agora vou... eu entendo Todo que eu chamava os caras de louco quando era mais bem, novo. Não, não, porra, como eu nunca vi antes. Dando 5 horas da manhã, é depois assim, de velho é que é eu tô cinco querendo cinco fazer exemplo, as coisas. Exemplo. É isso aí. Baixou aquela, aquela, aquela pegada máquina Cristiano Ronaldo que cuida do tá Dando 5 horas, do... horas da manhã e é. não pra praia do Gunga. É. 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 É uma alhada, tá aí? Vamos seguindo aqui. O Wagner Júnior mandou programa top. Deus abençoe vocês cada vez mais. Amém, meu irmão. Muito bom, viu, galera? Obrigado de coração. Estamos chegando aqui na reta final e, porra, esse calor aí é bom demais, velho. Obrigado a todos que participaram. Vamos quando, tentar aqui dar é um salve para todos. É... Leandro Ramos deu uma risada aqui, certamente alguma resenha. É... João Danilo novamente. Diego em Amargosa ficou três dias sem tomar banho. Ele pata no frio da porra. Isso? <laughs> Não existe, ah. sem tomar banho mentira. é mentira Eu fiquei três dias sem onda. tomar um copo de água Mas sem tomar e, banho, não, isso aí não procede não O cara que mais toma banho no, no mundo sou eu O Pato falou aqui, o Iwanda se o Diego foi preso pela Federal no aeroporto Pergunta ele o que não aconteceu Não era pra falar isso agora <laughs> ah, Foi essa do, da massa não? não? Aí já é outra Aí né? foi ano passado, para ano passado a gente A gente tava lá em Recife jogando no um futsal Aí a gente acabou nossa participação Aí fomos num, num, num bar, passamos a tarde toda, meu irmão, bebendo. Comendo, é, comemorando não, que a gente perdeu, né? Uhum. Só que a você fogana, tá ligado que a, a verdinha é barril, né, velho? É. E o dia todo sem comer nada. Porra. Aí, meu irmão, eu falei logo, alguém vai fazer merda. Eu falei... Eu e sou, eu, eu, de... eu, eu, falei, eu falei antes. Eu não sou. Não, eu, eu falei, não eu, a probabilidade de Deus estar entre esses três é muito grande. <laughs> Aí a gente foi na resenha no aeroporto. Daqui a pouco, rapaz, a gente... Eu não lembro, senhor. Eu, eu só vi no outro dia os vídeos. A gente ligou <laughs> duas <do risos> bombox dentro do avião. Desgrama. Eu só sei quando chegou aqui em Salvador, a Polícia Federal mandou. Eu fui logo, o cara quase me, me, me deu uma gravata. me botou no canto. Fiquei a madrugada toda na Polícia Federal. Porra. E não dava pra driblar, né? Aí a minha acusação sabe qual foi? Uhum. Deboche. De, o, o comissário. Meu de Deus, coitado disse que eu de eu mim. debochei dele. É brincadeira? Aí, se você tá com a bombó é que você bota Aí a música fui. de La Santana, né? Mas, não, mas tá tudo em casa, não Quando tem processo tá, tá nenhum. Não, mim, não dá pra tudo em casa, Aí, isso é passado. Como eu falei a você, é o homem, é homem sem história é. No, não é um homem, vou não. botar essa música, você passar de novo. Não, Agora, essa, não, essa, não, essa, foi, essa foi complicada, velho. E o ar-condicionado gelado, meu irmão. A imunidade baixou, os caras ficam dizendo que a minha imunidade é baixa. <laughs> Deixa eu tentar seguir aqui para Aí, pra esse cara pegar falando imunidade, falando. Já tem a resenha da imunidade, né? É, vamos lá, Jackson Monteiro, Sabe. Adipato, né? Deixa eu achar aqui de novo, que agora rolou comentário para caramba é, Júnior Souza, pediu pra reforçar a chama, ele de 19 vai ficar puto Porque não Pô. tinha visto o primeiro comentário, né? De novo, velho, esquece isso aí, velho Gal Pintor mandou, Diego, meu irmão, saudades Grande Alô, Gal Alô, meu irmão, tamo junto Você é fera é. Saudade de você, velho, apareça sábado, tamo junto é. Vamos. É, que... Você é nosso amuleto da sorte Sábado eu vou tentar fotografar, vou estar no evento, mas na saída eu vou tentar oh, dar um salve apareça lá. Apareça lá todo mundo convidado. E vocês vamos aí que estão aí também é... na resenha também, a galera tá falando pra caramba, pode se inscrever no canal. Do é de graça, vamos velho? É, vamos junto. É... Wagner Kleber, a melhor de Diego é quando ele chegou no aeroporto, 11 da manhã. O cara estava com a placa Diego e Gino, aí ele se apresentou oh. pro cara. Eu sou que Diego, que é, aí eu? o rapaz falou: vou esperar outro, joga... outro jogador quando calma, eu vou te falar isso aí. Isso aí que foi erro, lá, isso aí, não, isso aí foi lá em Brasília. Ah, eu cheguei era era, era beirando meio-dia, eu com a fome retada. Aí beleza. Aí o cara chega, tô lá esperando, o cara não, tô esperando um jogador aqui. Passou 10, 20 e 30 minutos. Aí daqui a pouco, ó, esse voo desse cara atrasou. Eu falei, esse cara vem da onde, velho? Eu não sei, velho. Eu só sei que os cara mandou vir buscar dois atacantes de beirada. Um é Diego e o outro é Gino. Aí eu falei, ó oh parceiro, você tá de brincadeira, os caras tá zoando com você, eu tô com a fome da porra aqui, vamos embora, velho. Aí depois ele meteu pra mim, ó oh, velho. Eu achei que no, no, no DVD você era mais alto. Eu falei, a chuteira, parceiro, é o bio, eu tô sem chuteira. A chuteira. Aí o cara tá deu risada, eu falei, pô, tá, tá me cornetando, não cheguei agora. É Imagina aí, passei quase, quase uma hora com esse cara no aeroporto, que zoaram ele dizendo que era dois atacantes. Que massa. Gal Pintor mandou aqui, amo você, irmão. Grande Gal. É Wagner Kleber quando deu 19 horas ele falou que o outro não vinha e aí ele falou: Digo não vem, rapaz. <laughs> eu contei essa história aí, velho. Toda vez que eu conto a galera se acaba nas risadas, mas foi que onda! Bom. E é. tem uma massa agora também. Agora que eu você tá falando aí, e essa é boa, viu? Você tá falando de fora do país. É a primeira vez que eu fui para fora do país, parceiro, assim. lá vem. Contei essa aí, ó. Eu, eu fui pro nome do meu time era Alcarca do Iraque, Alcarca. Al Aí, meu irmão um abraço, é, é meu, Alcar, meu irmão é ligado a né? esse negócio de internet. Aí, sempre quando eu viajo, a primeira coisa que a gente faz é Google, parceiro. É Google, imagens do lugar. Igual a mim, eu também faço. Aí, eu não ele viajo, vai botar. Consiga. E eu ia ficar em Bagdá. E o recado. Pelas imagens. E o recado já tava dado: é casa, treino, treino, casa. Aí, ele, aí eu coloquei pontos turísticos de Bagdá. Irmão, tinha. 15, os 15 estava todo cravado de bala. Eu já fiquei preocupado. Caraca. Mas logo para um... Que ponto turístico não arriscado. É. Todos. Que... Mas o dinheiro era muito bom tinha que ir, tinha negócio não. O time estava na Tunísia. O time estava na Tunísia e eu fui para Tunísia. Aí beleza. Eu viajei, eu acho que uns dois dias com o empresário, o cara me levou, eu fui para Portugal, fui para Itália, dormi tudo quanto é canta aí. O cara me deu tudo do bom e do melhor. Aí, beleza. Cheguei lá cansado, meu irmão, cansado na Tunísia. Hotelzão sete estrelas, coisa mais linda do mundo. A piscina do tamanho de um campo de futebol. Falei, caramba. Aí, beleza. Tomei meu banho e ele chegou no quarto. Diego, Diego, o, o, o pessoal chegou do treino aí, vamos, que eu vou te apresentar agora. E você vai jantar agora. Falei, beleza. E eu tava no fuso horário com só no retalho. Aí, peguei, eu peguei a primeira camisa que tava no, na, minha, na minha mala, velho. E voltei e eu tenho uma mania de me olhar no espelho que e dessa vez eu não olhei não... Na... na agonia irmão quando eu cheguei lá todo mundo me olhando mas eu achei que era brasileiro a galera viaja, né aí beleza um... jantei pá, não sei o quê por sinal comida ruim pra caramba <laughs> imagine num salão um salão de comida de gigantesco Essa e você hora. só comer ovo e, e queijo tudo Caralho. é ruim Putz. não consegui gostar de nada beleza merda. voltei pro quarto quando eu volto pro quarto, tinha um espelho pra caramba. A primeira coisa que eu fiz foi olhar pro espelho. <laughs> Quando eu olho pro espelho, eu vou deixar você adivinhar. A tal daqui. Eu vou pro um time do Iraque. Meu Deus. No meio de uma guerra. Que, o que, é que o que, é que aconteceu? O que é que você imagina que aconteceu aí? Uma camisa dos Estados Unidos. Uma tá, a camisa velho. dos Estados Unidos De da América. Caralho, meu irmão. Imagina aí que mancada, que velho. Que tiro errado da rua. <laughs> e, e, e esses dias eu tava olhando, é porque meu celular eu tenho muita parada, velho. Eu achei essa foto, velho. Com essa camisa, velho. Eu na mesa eu tirando, só que o celular era B fleirinho. E a imagem que não tá viagem, muito legal, velho. não. Mas a camisa tinha a bandeira dos Estados Unidos, velho. Que merda que eu cara fiz cara da minha adianta. vida, velho. demais. E vou te falar, cara, velho. o ca... a comida tava ruim, porque eles eram aquele é. ali. Os caras é. tá são, cara são cismados, velho. Teve, um vai... teve um treino que eu fui tinha um goleiro lá. Porque todo lugar tem um cara, cara brincalhão, né? Aquele sim, cara sim. Que, da zoeira, da igreia, não sei né? o quê. E lá era o goleiro. E ele tinha uma tatuagens que parecia que era de esmalte, assim na mão, tá ligado? Aquelas de mulher assim que faz, eu não lembro se é. Rena, né? Tipo de rena. Aquelas maouras, aquelas paradas assim. Sim. Sobre e ele país. era gaiatão, não sei o que ficava beijando assim, ficava beijando. Eu falei, pô parceiro, aí pai. <laughs> Porque lá não tem essa onda, não. Lá o cara beija no rosto, é, fala, é. o cumprimento dos caras é assim. Mas ele beijava de zoação mesmo. Chega a arrepiar, é, né? ele... Aí uma vez, aí a gente voltando do treino, aí um cara, o colega do lado chegou pra mim e falou, e falou, falou que eu tô falando em português, mas ele falou em inglês, né? Eu não sabia porra nenhuma. Aí ele falou, fale da, tipo assim, fale da tatuagem dele, pegue na mão dele. Pensa naquele cara que não parava de brincar. Aí ele tava assim, tava com a camisa térmica aqui, só tinha um pedaço aqui do lado de fora. Eu fui fazer assim. Ele tinha pego minha tatuagem assim e, e olhou assim, pediu para olhar e falou, pô, legal. Aí eu só fiz pegar assim no braço dele, irmão. Esse cara me olhou com a cara que eu pensei que ele ia me matar. <risos> <risos> acabou Como a brincadeira. Tem... Acabou a brincadeira. O cara me olhou com, ódio, com ó, aquele olhar cheio de ódio. No, os olhos dele tava cheio de ódio, velho. Que aí? Eu falei, nunca mais eu brinco com esses caras. Um tu é doido. Vem na hora dos caras tá com a boa ali na cintura, apertar o <laughs> botão fazer cabum. Isso é, mas doido. é Mas é, mas são histórias, né, véio? Vou tentar seguir aqui com os comentários pra gente não deixar de contemplar a galera que deu um salve. A gente também tá chegando na reta final ali. É, nosso operador tem que ver a sua esposa. Tem menino que mora em Cajazeiras na produção, né? Tá preocupado com a Caja volta. Nas cajás e uma criança no <laughs> berço, tá oh, verdade. Oh, oh, oh. É, Gal mandou aqui, sábado estaremos juntos para conquistarmos mais um título com fé em Deus. A amém. Vanessa Borges, é, amém sim. É, imagina apresentar o programa Tomando uma gelada, Diego. Que tudo. Não sei quem disse, não sei Mas quem é, entregou. Não tô falando, tô falando. Quem <laughs> falou que é gelada? <laughs> Que então, a água tá quente O ah, Adelson é. Falou que é gelada? É. A água tá quente O Robson Tavares O Binho De mim Você só lembra das fuleiragens Isso é doido É seu sobrenome, né? É O sobrenome de Binho é fuleiragem Na próxima eu vou contar a sua de amargosa. É, deixar tá ele Até a garrafa da gasolina André oh, Luiz tô essa já. Só <laughs> me lembro desse sacana Ainda pivete fazendo um golaço de bicicleta No golzinho do lago Pira, o cara meteu uma bicicleta Quem no asfalto foi André Luiz André Luiz é aqueles parentes de Thiago, será? O nome assim não me é estranho. É. é, é Sim, Rogério. Asfalto é, é, atitude. E fazer gol, hein? Hum? É. E também <laughs> pra queda valer, né? Vamos beber Rapaz, uma água, aí é. de, Rogério Olha. falou. Ó a zoada da água. <laughs> de William Bond, né? Depois da, da, da eleição, sem politicagem, gente. Rogério mandou aqui, rapaz. Lembro que a gente foi bater um baba aqui em Amargosa na quadra. Eu era rato da quadra, levei Diego ele tirou meu posto. A galera depois comentou até hoje e pergunta cadê aquele Diego craque de bola. Tá Eu vendo que não de boca? Tá vendo que não é de, boca? Tá que não é de boca? Dia bom. Roubou a cena, é bom que jogamos do mesmo lado aí. Tem que estar tá do lado, senão você vai odiar. 2008. Gustavo André Cabrives. Fariane não me dá um, um olá a ele aqui. <laughs> Fenômeno, sou fã. É, <laughs> Gustavão aí. Gustavo, é, é parceiro, também. Boa, Tamo né? junto, velho. Júnior Sábado. Surda. apareça lá, velho. Aí, ó, sábado. Você também é, você é nossos Zamule, você, Gal, tem que estar tá lá presente, viu? E a galera tá aí, velho, quem tiver de bobeira aí, apareça lá sábado, velho. Coisa boa. 20, 20 horas, horas, né? 20 a partir 20 horas. 20 horas. Às 20 horas. Lá no Imbuí. É, no Imbuí. É. Se sábado todo mundo tiver de, de algum compromisso, Domingo. fazer aquela aquela fezinha aí pra gente conseguir é, essa vaga pra final aí se é, Deus e domingo tem de novo, ah, né? E domingo às 11 horas o pau quebra. Você passar na, na, no, no sábado, sábado no, no domingo final vai pra final domingo, domingo, aí, domingo isso? Domingo, é As 11 Vai ser onde que é no Imbuí, Lá mesmo. Arena ali, é ali é muito bom. Já joguei muito ali. Fazer uma força pra ver se Imbuí. a gente Alô, vai. Alô, Romeu. <laughs> grande Romeu. Fenômeno, eu sou <laughs> fã. sua voz aí do seu lado. É, é. Júnior Souza pediu pra contar a história da imunidade baixa, mas a gente vai ter que correr e deixar pro segundo programa. Ele já citou aqui: <laughs> preso pela Polícia Federal, a galera Isso, os cara vai, Falou disso aí, agora os caras vão falar disso. Essa aqui. sua camisa você não vai me dar de presente, 9 ou 19 igual já intimou aqui. Quem sabe com a classificação, é. né? O, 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 o presidente liberando lá, é, né? É, o Romeu tem que liberar, <laughs> tá na hora já de trocar o material, hein, pai? É. <laughs> É, André Luiz, Nossa, e não assiste. se esqueça, sacana, que eu já fui seu treinador no campeonato do Bonocor. André Luiz. Aí é Deco, pô. Ah, Deco do. do, do Alô, da... Esteban, aquele oh, abraço, aí. meu irmão. Tamo junto. É porque o nome completo. Né? Esteban Maroto Esteban aí, você do Adega. É, é. Da Adega, né? Grande ah, Adega lá. É, Inclusive é. a vamos conversar pro próximo programa. Adega aí, Master, mano. O tá suco vem. aqui oh. tá... ah. foi pouco hoje, mano. É. <laughs> é. Cadê, meu Deus? Wagner Juno, Conta do massagista Beija no Galícia. Que tudo ele resolvia com gelo. Velho melhor gelo. Bom de briga e da sorte. É o pai. Pato também falou a mesma coisa. Conta a história do belo beija. É a resenha do aeroporto. Júnior Souza. Tenho duas certezas na vida. Que viu morrer e vou que não vou. No carro do Uber. É, com as aspas. A melhor dele. Essa é a resenha é. sua, né? Esse vídeo é o vídeo mais requisitado da, da, da história. Esse vídeo aí. É. Mas em breve eu mesmo vou soltar Não tem problema não. É, é, Programador é vai badalar, né? De André Luiz é, falou aqui que é o Estevam Maroto, né? Gustavo Cabrives É 19, Diego. A galera já pegou a resenha. Vai Negócio pegar no dezenove, pé. 19? você é doida. É, Reinaldo Santos. Sábado eu tô lá, papá, Se meter, gol que era camisa. Fechou. A galera já intimando. É, você vai ah, ter pá. que pedir uma 5. Mestrinho camisa, de corrente <laughs> de Farias. É, a gente conseguiu... Sempre jogou com a 9, Diego. Nunca nenhum técnico quis lhe inventar. Botar Não, você eu de... joguei com 10, já, joguei Aqui é a 11. A 11. O André jogava com a 11. Galera, muito obrigado mais uma vez. A gente está chegando na reta final. Vamos falar um pouco aqui dos nossos patrocinadores. Obrigado de coração. Vocês chegaram, trouxeram energia muito massa. Queria agradecer a Diego mais uma vez e o convite. As portas estão abertas. As portas, Ariane. Tô calada. Você não vinha empurrar. Tô calminha. É... Vamos falar do segundo programa. Vamos falar dos nossos patrocinadores do programa de hoje de novo. Agradecer a Gil, da Imaginarte, com essas canecas pegar uma câmera aqui que deu um foquinho legal. Com a marca de fora é nossa. O nome é. Isso aí mesmo. E nosso grande amigo, Luan. Chegou grandão aqui com os bonés. Diego vai levar o dele. O claro. disse que pra usar o boné tem que ser no período certo. Que o cara dá um trato no, no, no cabelo é, aí. Que tem é, um jeitinho, tá né? O verdadeiro. charme. Ah, mas agora tá dando já que. É. Final do ano, agora tem que dar o grau. Meter aquele salão online agora. Pá. <laughs> A galera tá ligada já. Galera, agradecer demais. Obrigado a vocês. Obrigado à minha equipe, Arizinha. Minha amiga de coração. Tamo junto. Minha grande Dale. parceira. nossa produção, nossa voz do além. Eu vou revelar o nome que eu já falei do começo: Valeu, galera. Grande Frederico Obrigadão. Neco. Meu menino maravilhoso, se Deco Sam. Cajazeiras tá um. Cajazeiras tá demais. E, inclusive tá ali apertando a mente pra ir embora. Perguntou se eu vou pagar Uber, porque Cajazeiras é longe. É longe né, porra. Aqui se fosse a, a competição de Diego lá do Embuí, ele já ficava pro dia amanhã para final, né? Porque aqui que ele bate e volta, é claro. só pegar o pão, o café, só batia, e não voltava não. Agradecer nosso grande amigo operador, que vocês também não viram, mas dando um apoio super sensacional, a estúdio Cash representadíssima, muito bem obrigado também ao grande Ícaro, que ajudou com que isso aqui acontecesse, e vou passar a palavra para vocês, se quiser dar um tchau, Arizinha. Aproveitar uma, pra dar mandar um abraço para nossa turma da Teba Sim, né, que tá sim. Lá. Porque pra quem então, não sabe, esse também é o nosso projeto de TCC. Sim, A gente tá sim. aqui realizando o nosso sonho, mas também realizando outro sonho, que é formar em Rádio TV. Sim. Então. Faltou a lixa de unha. <laughs> Alô um Salviano. Beijo pra Salviano. Salviano, faltou a lixa de unha. A gente Nosso tá professor maravilhoso aí, da mas... TV todos, né? é, todos, todos, na verdade, Todos, né? todos, todos são bons todos. formadores, mas a resenha da lixa de unha foi o André falando com ele que o podcast tem que ser uma parada descontraída. Às vezes tá com a lixa de unha, André pegou no pé. A gente leva pra, pra apresentação. Sim, sim. Diego, gente, mais uma vez, muito obrigado, irmão. irmão. Foi um prazer imenso falar aqui mais um pouco já quero o programa dois aí já dois vamos três porque eu já vi que tem coisa para contar poa. tem muita resenha aí velho hoje demais. foi correria do jeito que foi matando leões tigres panteras não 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 matando não leões. É, é difícil, não sabe brincar mas temos que brincar dar -te. Valeu, Diego. eu disse eu disse recentemente eu falei o problema de vocês é não lembrar que um leão ferido ainda é um leão mas eu não quis falar matar o leão Referente. Não foi esse Léo. Não. Hum, não. Não. não foi esse não. Diego, Valeu, obrigado galera. meu irmão. Obrigado Uma oração, mesmo. Tá? Um axé. Obrigado, Diego. Tamo junto, viu, irmão? As portas sempre abertas e volte aqui. Só corrigindo um detalhe, a semifinal não é às 20 horas, às 19 horas. Ah. E voltando aqui, eu que agradeço a oportunidade. É, pouco tempo que eu tô aqui com vocês aqui convite já foi feito há muito tempo atrás. A gente foi amadurecendo a, a, a o que está acontecendo aqui hoje. Estou muito feliz, muito orgulhoso mesmo de ter sido o primeiro convidado de vocês. Como vocês falaram, é um sonho de vocês e sonho é uma coisa séria. A gente sabe o que é isso. A gente sabe que isso aqui que vocês fazem é, é, é de coração. Vocês fazem com amor. E quando a gente faz as coisas com amor, as coisas dá certo. Deus abençoe a vida de vocês. Eu espero que daqui a 10, 15 anos passe essa parada de novo aqui. Ué. Quem foi o primeiro foi eu, velho. É, Ainda é. fugiu pra ir no banheiro. É, tá na história, tá na história de eu, tá na história de vocês como participantes aí no chat, viu? Todo mundo. E obrigado. É você, porra, você tá na alma. A gente até falou nos bastidores, né? Se eu como convidado, mas com um o risco bastante de ser um associado do a de Fora. É, Minha. nunca sai Ah, é a galera aí os que já jogou bola futuro, aí. É. Vou, vou, vou convocar aí um por um. É. Relaxa, o convite vai chegar. Viu? É, e vocês que aberto. não me neguem não. viu? É. É <laughs> a, gente vai buscar ca... é. a gente vai buscar em casa, ó. É. O Diego disse que claro, as portas vou... estão abertas será no microfone resenha. com os bastidores na direção. Obrigado mais uma vez. Galera, um beijo. Foi Semana que vem a gente tá aqui de novo. Semana que vem tem mais, vem a Bato, ficar no ar, porra. Semana que vem tem mais. Próxima terça-feira tamo aí de novo. Em breve vamos revelar o um novo convidado. Aguardem, vai ser bombado também, assim como o Diego. A gente ainda não criou o Instagram, mas vai rolar, quero todo mundo seguindo lá. Obrigado mais uma vez. Boa noite. Fui, meu Deus!